Obrigado, muito obrigado. Nós não merecemos tantas palmas, tanta ovação. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Delari. Essa figura fantástica, esse produtor de altíssimo nível, parte técnica desta grande emissora. Muito obrigado a todos. Como é que vocês estão? Bom também. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Podemos começar? Por favor. Então, senhoras e senhores, muito boa tarde, meus sonhadores endividados. Tudo bem com vocês? Claro. Estamos de volta com mais um desembestado programa Pânico na Jovem Pan. Programa com piadas mais cabeludas que as virilhas de Antônio Ramos. Hoje, o tema é regulamentação da internet. É isso? É, mas aí, sabe o que tá acontecendo que a gente tá pensando? Vamos pular, porque o povo brasileiro tá sofrendo. E a gente tem que ir no cabo do povo brasileiro. O ovo tá caro de novo, aumentou então, o ovo. O ovo tá caro, é isso, professor. O ovo tá caro. Só no ovo, velho. O ovo tá caro, mas a carne, por conta da vaca louca lá que apareceu. Lembra que apareceu a vaca louca? Sim, não. Baixou o preço da carne. Por quê? O Brasil exporta muito pra China. Isso. E aí ficou proibido durante um tempo a exportação. Então sobrou carne no mercado brasileiro, desceu demanda. O preço da carne. Então, mas agora, por que o ovo tá tão caro? Tá cago. Por conta da gripe aviária. Mas aumentou então, um pouco mais ainda desde a última vez. Por isso que a gente vai fazer então hoje a preocupação, a nossa preocupação hoje é o preço do ovo. Absurdo. É isso? Cabem no exatamente, bolso. Nós vamos gritar pelo mundo. Quantos ovos cabem no seu bolso? Ah, aqui eu levo 4. Quantos ovos? Depende quantos do tamanho do bolso. Ele pode colocar os ovos no bolso hoje. É isso, Fufi? É isso, Mico. Essa é a pauta. Vamos fazer lá e mandar o cara baixar na hora e saber se ele tá pagando caro ou se ele tá cobrando preço abusivo. Muito bem. Então hoje teremos Fuzil, o herói do Brasil, com esta pergunta. Não é isso? O ovo tá caro. Por quê? O ovo está caro. Tá cago. Tá caro pra cagaio, velho. Tá cago. Cago pra cagaio. Não precisava fazer isso. Não precisa falar isso. Brincadeira, meu. Tô brincando com o Fuzil, meu amigo. Ele dá depressão. Tem 4. Até a depressão tem. Depois passou o baleia. Ela se viu o baleia. Você viu o baleia. No Oscar. Baleia perece. Tá com a língua presa, mas o intestino solto. Baleia é triste pra caramba. Olha, é o seguinte. Olavo de Carvalho. E Ratinho vão falar sobre essa questão das mídias sociais. É isso? Então, por favor, vamos lá. Alô, pessoal. Já veio vocês me encher o saco, porra. Tudo bem com vocês? Esse Flávio Dinossauro aí tem que regularizar a dieta dele, porra. Tá maior do que uma banca de jornal, porra. Se colocar uma camiseta vermelha, vira um caminhão de bombeiro. Ele disse que a internet não pode virar uma terra sem lei. Ora, se não fosse terra sem lei, o Barba não era presidente, porra. Já começa por aí. Vem regularizar o meu ovo, que tá caro, que esse aqui é que tá barato. E o negócio é o seguinte, esses internautas também não valem o que meu cachorro fazia na moita, porra. Agora vou pra casa do baralho que eu vou num churrasquinho com meu amigo Fidel aqui. Opa. Que ele vai abrir uma ladeirinha. Agora é com você, Ratinho. Fala, meu filho. Muito bem. Coisa louco. Oi, Emílio, o seu bode velho. Você vai regular, a caceta. Essa é a internet aí, ó. Tá parecendo um bumbum guloso. É o entra e sai maluco. Eu quero saber quem que vai falar o que pode, o que não pode. E quem pode e quem não pode. Vai ser o Felipe Reto. É o seu mal acabado. Esse moleque fala tanta merda que parece ter um topa no lugar da boca. A internet tem tanta fake news. Mas tem tanta fake news que até o nome do Beni tá assustado. Ô, Flávio Dino, você desce o cacete, mas não esquece que o pau que bate em Chico também tem que bater em Francisco. Seu cavalo velho, parece o Dino da Silva. Vai, Emílio, vai que eu já tô me feio. Vai te catar. Sensacional. Exige bastante. Exige muito. Cansativa essa parágrafo é difícil. É uma imitação essa assim. Um logo pós-Covid. A gente é igual o Jaiminho, né? A gente só acorda. Só meio dia que acorda real.
É, uma imitação que requer muita categoria, mas é Rogério Morgado, né? Então, vamos agora para a agenda do melhor stand-up comedy do Brasil. Vamos ver se ele tá aí na sua cidade. Se você quiser o show dele, o melhor do Brasil, é só entrar na, no, na rede do Rogério Morgado, porque ele é nossa... A moeba fora do pote. Rogério Morgado, humorista do Brasil. Tô dando uma nadadinha ali. O Morgadinho ali. Investindo na praia. Boa, o negócio é o seguinte: ó, quinta-feira, dia 16, Rogério Morgado em Mongaguá. Galera de Mongaguá. Boa. Corre, tá esgotando o ingresso. bilheteriaexpress.com.br. No dia 18 de março é outro show que tá esgotando. 18 de março, sabadão agora, aqui em São Paulo, no Teatro Gazeta. Corre lá no simpla.com.br, tá esgotando, você não vai ficar de fora, então corre lá, simpla.com.br, dia 18, sabadão agora, 10h30 da noite, aqui no Teatro Gazeta, na Avenida Paulista. E a galera aí, ó, de Belo Horizonte, dia 1º de abril, Belo Horizonte, no Centro Cultural Unimed, Rogério Morgado fazendo seu show solo, eventim.com.br, vendas avançadas também, é outro que vai esgotar, então corre lá, eventim.com.br, você que é de Belo Horizonte. Dia 7 de abril, galera de Curitiba, você pode comprar no Disque Ingresso, você que é de Curitiba aí, primeiro show em Curitiba esse ano, dia 7 de abril. 8 de abril em Campo Largo, você compra no simpla.com.br. E aí tem a turnezinha da alegria do Morgadão. 14 de abril, Marechal Cândido Rondon. É. 15 de abril, Medianeira. 16 de abril, em Cascavel. Sexta, sábado e domingo, simpla.com.br. E as vendas abertas já pro Teatro Colinas, em São José dos Campos, 23. Dia 23 de abril, vendas abertas já, Teatro Colinas. Entra lá no site do teatro para comprar seu ingresso. Para contratar, contato arroba rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail para você contratar para o seu evento, para sua convenção, para o seu bar, para o teatro, bar, na sua mitos, cidade. Corporativo. Total. Entra lá, no, manda o seu e-mail para contato arroba rogeriomorgado.com.br. É isso, Emílio, que alegria. Obrigado. Boa, Morgadão. Que turnê, hein? Maravilhoso. Graças a Deus. Nem o Coldplay. Não, Coldplay. Red Hot Chili Peppers. Coldplay. Porra, Coldplay. São seis shows no Morumba, 80 mil pessoas, mas o show do Morgado é muito bom, inclusive em Bar Mitzvah. O show do Morgado é melhor que do Coldplay. Ele faz o Faustão no Bar Mitzvah. Eu já vi o Faustão no Bar Mitzvah já. E tem grande show de luz. Tem show de luz igual Coldplay também no exatamente, seu teatro. Exatamente, olha lá. As luzes. Quem é Coldplay? Aí, ó, primeira sessão lá em Tubarão. Essa aí, eita. Muito bem. Galera. Vamos trabalhar? Bora. Vamos, né? Zuzi. Ô, Emílio. Como é que está, Zuzizinho? Zuzizinho. Um dia maravilhoso. Mais ou menos, né? Não, foi cansativo, confesso, porque existe uma tradição na família Zuckerman Gendler de cesta de café da manhã no, nos aniversários. Nossa, que inferno. Que desagradável. Ainda? Todos os aniversários. Puta, anos 90. Que família que você nasceu. Puta, só anos 90, mas pelo menos, cesta de café. Só faltou o telegrama. Eu acho legal. Bonito. Mas não dá pra mandar de longe? Vamos lá. Une a família. Pela manhã. Agora, cedo. Meus irmãos fazem uma cesta de café. Eu trago presente na cama. Acho muito bonito a gente manter a família. Você sabe muito bem, Natal não é uma coisa muito agradável. Sim, acredito que pra você. Sim. Mas pra mim eu não tenho, mas eu faço essa tradição com muito amor. Então beijo pra dona Vera Zuckerman e Fábio Gueré, que fazem aniversário. Gueré está aniversariando. E ele deu de presente e não está no programa. Aos dois. Parabéns, Gueré. Vamos, dia de Frei Damião. Felicidades, queridíssimo Fabinho Gueré. O nosso Frei Damião. Olha lá. Aí. Inclinado. Fábio Gueré. Gueré da esquerda. O inclinado. Craque, não está aqui com a gente hoje. Muito mas bem. Ele anuncia aqui os convidados fantásticos. Hoje teremos aqui quem? O mestre dos dossiês, o bigode impecável, o nosso grande comentarista, Kim Paim. Opa! E pro Sami, quando vem gente com posses, sim, o Sami presta atenção e faz várias. Ah, o Sami gosta de... Quem convidados vem, né, ricos. Empresários, teremos aqui o craque dos negócios, o homem das franquias, o tubarãozão do Shark Tank, José Carlos Semenzato. Boa. Hoje o Sam vai participar. Isso. Hoje eu vou. Ele é o quê? Ele é da... Shark Tank. Não, ele é... Franquias. Ele tem algumas franquias, como, né, Espaço Laser, aquela Oakberry,
O Doutor Compass. Ele é um aí ele virou um Shark Tank, faz o programa, mas a carreira dele começou bem antes. Eu conhecia antes disso. Empresário. Empresário. Boa. Um grande empresário, a gente vai pedir muito patrocínio pra ele. Isso, tipo um Apolinário. E uma franquia pro fuzil. Vamos saber das crises também das grandes companhias. E eu queria ganhar uma franquia de graça. Mas olha, chegou o momento do fuzil abrir o girafa. Abriu, mas ele começou muito humildeira, viu? Quem? Pra quem não sabe. Fuzil? Não, o nosso convidado. Ah, o Semenzato? Semenzato. É isso aí, Semenzato. Zé Carlos Semenzato. Começou vendendo pão de queijo, se eu não me engano. Ah, é? Ele é simples, foi um cara de origem humilde, mas hoje ele é um dos maiores do Brasil. Muito. Certo? É isso, Zuzi. Então, programa bom. Programa bom. Teremos também o Ferrugem. Ferrugem, velho. Vamos falar aqui do Brasil Pará. Estão lançando aqui. Que estreia, não é? Estão lançando aqui, não, Lucas Ferrugem. Ah, sei, grande. Estão lançando uma nova. A trilogia A Direita do Brasil. É a Direita do Brasil. A Direita do Brasil, sim, sim. Direita do Brasil. Quem é a Direita do Brasil? Diagnóstico. Muito bem. Então, vamos ficar sabendo daqui a pouquinho. É isso, Zuzi? Muito bom. Você é da direita ou da esquerdinha? Eu sou do cima do muro. Eu olho pro muro e vejo quem tá embaixo. Não tem mais cifrão. É. Exatamente. Não, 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 não assim também. É. Dessa forma. Um pouquinho de ideologia. É assim. Eu não sou igual o Sami. Não, você é de direita. Olha lá, você tá vendo? Ó, os caras, por que você pega tanto no pé do Sami? Você é de direita. Aqui, eu vou falar. Deixa eu falar. Deixa eu falar. Por que você pega tanto no pé do Sami? Só pra ele acordar, porque esse primeiro bloco eu preciso dele na resenha. Daí eu vou acordando ele aos poucos. E ele cogita? Eu vou dando um cutucãozinho. Eu sou um liberal ortodoxo convicto. É isso. O que, que é o liberal ortodoxo? Aquilo é um conservador. Aquilo é um conservador no costume. Liberal, aquele da fantasia. Eu sou liberal nos costumes. Sim, o Sami é para frente. E eu sou um ortodoxo na economia, ou seja, eu tô alinhado com os caras. Os caras estudam há 30 anos economia. Ideias malucas são chamadas de heterodoxas. Por exemplo, vamos tabelar preço, vamos criar barreiras. Agora vai ter passagem de avião a 200 reais. Aí sim, hein? Então, esse tipo de coisa... Vamos falar na resenha. Porque não existe um histórico de sucesso nesse tipo de política. Então, eu falo assim, o que já fizeram? O mundo existe há muito tempo. Exato. A economia é estudada há muito tempo. Então, vamos ver o que funcionou e a gente tenta replicar. Só que aqui no Brasil, o cara fala assim, não... Aqui é diferente. Aqui é diferente. É. A mesma coisa você chegar no médico e falar, eu preciso, eu quebrei a perna, eu preciso engessar. Aí você fala, não, meu corpo é diferente. Vamos amarrar com uma corda. É isso mesmo. Então isso que é um liberal ortodoxo. Boa, Saminho. Muito que bem. Zuzi. Fala aí. Vamos agora, então? Para de encher o saco do Sami, que ele tá Sami, bravo. Parei. Vamos chateado. Lá. Tá chateado. Podemos ir ou não? Você que manda. Então, por favor, a vinheta, porque começa agora... Muito gostoso ver a participação de vocês, mesmo que carinhosa aí no Zuzu. A vinheta chega. É gostoso receber esse calor aqui dos nossos amigos. É gostoso. Sami, e agora, hein? E o Xi Jinping? Vamos falar do Xi Jinping, já que a gente está falando dessa toda essa história. Xi Jinping. Ele está planejando ir para a Rússia. É isso mesmo, o poderoso chefão da China disse que vai fazer uma visitinha ao Putin. E quem sabe, Emilhão, mais para frente, também visitar a Ucrânia e trocar uma bela ideia com o Zelensky. Lembrando que o presidente da Ucrânia pede que a China mantenha neutra na guerra, mas... os Estados Unidos acham que a China está ajudando a armar a Rússia. Coisa que o Xi Jinping nega. Na verdade, parece que o manda-chuva da China não sabe para que lado vai. E o bicho vai pegar dependendo da escolha dele. Tá essa história dos Estados Unidos que não quer Sim. que a China se manifeste. Mas você falou aqui no programa que quem financia... Você, eu presto muita atenção na sua pessoa. Quem financia... A Rússia. É o chinês. É o chinês. Correto? Sim. Isso é verdade? É o novo bloco. É? É a nova geopolítica. Então a gente já sabe. É China, Eurasiano. Rússia e Índia. Bloco Eurasiano. E muita gente. País com muito mercado. Pro exército. Muito mercado. E sem esse negócio de ficar com guerra cultural. Lá eles mandam na bala. É o pau come. Lá eles mandam e acabou. Muito bom. Tem conversinha. Não tem papo. Não tem ele nile. Tem correr inclusive elegante, ele tá lá não. de novo. Que mais, o eterno. Emílio, a gente falou dos bancos que estão quebrando muitos, nos Estados Unidos. Muitos. Tá, o bicho tá pegando. Você viu que o presidente norte-americano... Ele foi na televisão falar, olha, vocês fiquem tranquilos tá tudo bem.
que o sistema está garantido. Vocês acham que está garantido o sistema? Eu acho que não. O cara precisa ir na televisão, o presidente que tem o botão, fala, fica tranquilo. Que tá tudo em ordem. Tá tudo em ordem. Tá certo. Tá tudo em ordem. Os bancos estão quebrando, mas tá tudo em ordem. Eu acho que ele tá com a toba na mão. Lembra com a toba na mão? Eu vou dizer uma coisa pra você. Me diga. Essa pandemia, meu amigo, deixou o mundo louco. E tá chegando a conta. Essa pandemia deixou o mundo... É igual o presidente de clube que fala, fica tranquilo que o técnico não cai. Isso. Três dias depois ele tá na rua, velho. É isso aí. É isso aí. No São Paulo ele acontece. É. Ele está... O técnico está prestigiado. É isso. A gente garante que desaparece. O técnico continua. É. Esse é o Rogério Ceni. É tão relevante pontuar o seu comentário que nos Estados Unidos, durante a abertura do mercado, um jornalista fez a seguinte pergunta ao querido presidente Biden. Biden, você pode garantir aos americanos que não haverá um efeito cascata? Você espera que os outros bancos quebrem? Se liga, Milhão, na resposta do vovô Biden. Será que ele não quis responder ou na hora bateu aquela vontade de dar uma gola? Vai lá, Biden. Quando fizeram a pergunta, ele simplesmente picou a mula. Parece um fantasma. Picou a mula. Picou a mula. Ele não quer nem responder. Claro. Você sabe que vazou também o Biden falando mal da Fox. O Biden não vive um dos melhores momentos, a gente sabe muito bem disso. Certo? Sim. Certo. Certíssimo. A próxima, eu gostaria que você chamasse para ter uma participação melhor aqui no quadro. Eu? É você, porque você puxou o assunto do Márcio França. E você o faz Cuba? Olha o que o Cuba falou. O Cuba. Então, o Cuba, o ministro dos portos e aeroportos, você sabe que ele é ministro, ele foi da carreta. Sim. Tem o gabinete dele. E ele teve uma ideia sensacional, que é uma ideia do PT. Maravilha. O PT adora entrar na iniciativa privada. Total. Sim. Se meter no negócio adora, dos outros. Gosta, é gostoso. Já tá gostoso. Então, qual é a ideia dele? Ele fala o seguinte, ó, eu vou vender passagem. Eu vou vender passagem aérea por 200 conto para aposentados, tá, para funcionários públicos, exato, e para estudante. Ou seja, ele vai fazer uma carteirinha. E quem tem salário até R$6.800. Isso. Que é a maior parte da população brasileira. Exatamente. Então o que acontece? O palhaço que não tá nessa categoria, ele vai pagar o dobro da passagem para bancar essa turma. Mas, claro, que vai lá e óbvio, essa papagaiada do nosso querido Cuba. Ô, Cuba, pelo amor de acorda, Deus. Acorda. E outra rei coisa, do cuscuz, não mete, não. Não mete no cuscuz. Vamos comer esse cuscuz aí, faz Cuba. Esse cuscuz tá enorme. Pra você me olha o buraco do cuscuz. Tem que voltar para São Vicente. Não é uma boa ideia, porque vai, você tá... Vai financiar pela caixa. Não, é o governo querendo se meter. Ele tá transferindo dinheiro da população para as companhias aéreas. De novo, é uma coisa que não tem muito registro de sucesso. De sucesso. E aí ele fala, porque 20% das passagens ficam vazias. Mas você sabe que quando o avião está mais cheio, eles também gastam mais gasolina. E outra coisa, as companhias aéreas, francamente, elas têm pessoas que só estudam fazer o preço. Então, se fosse para fazer mais barato, se fosse uma vantagem para elas, já teria. Eles fariam. E para quem vai esse dinheiro? Esta pergunta. O governo ele tem uma porcentagem quando ele for vender a passagem? Porque ele quer aumentar. Não, o governo vai direto... pegar dinheiro de todo mundo, porque vai precisar de financiamento para a caixa, tá, e vai transferir para as companhias aéreas que vão ganhar dinheiro. Certo. Assim como no passado já teve leis de financiamento estudantil que deixaram muitas, o que quebrou, muitas o que universidades quebrou? Tem o documentário, assista lá o documentário. Qual seria? Da Varig, tem no Brasil Paralelo. No Brasil Paralelo. Sim. Boa. Bom. Uma das coisas que quebrou a Varig foi tabelar o preço. Na época o cara tabelou o preço de passagem de avião. Sim, o cara quer fazer média com o bolso dos outros. Isso aí. O petista ele quer arrumar a cozinha estragando a geladeira e arrumando micro-ondas. Se quebra um negócio, arruma outro. Bom, mas aí não interessa. É agora. Vamos seguir o bonde. É isso que foi feito. Agora e é aguenta. Isso que a gente tem. Agora faz aguenta. O L. 73 dias. É. Cadê o L lá? Cadê a musiquinha? Cadê a vinheta? Faz o L. Eu gosto do Back Bom. Eu também gosto. É meio sertanejo. Uma, é muito meio... bom. Só mais uma, vai lá. Faz o L. É uma vinheta de rádio. Anos 90. Né? Jovem. É boa. Rádio AM. Ó, a gente sempre quer ver um pouco. Oi, gente. Faz o L aí de novo, ó. Quer ver, ó? Faz o L. Oi, gente! Lembra? Bom dia, amiga. Estamos começando a nossa Estamos rádio. Estamos começando aqui que na nossa saudade rádio. Saudade de você. Oi. Vai lá, muito Zuzu. Bem pontuado. Todo político que vem aqui, a gente faz uma pergunta. Isso. E a Cracolândia? Todo mundo tem uma resposta. Desde que eu cheguei também tá uma solução. É. Até agora.
da Tenão, cenas do Walking Dead, novamente, na Cracolândia. É isso aí, velho. Põe na tela, é Cracolândia ou Walking Dead. Olha a barbaridade que tá o centro de São Paulo, velho. É, nesse meio tem drogado, tem vagabundo, tem o capeta, o diabo, tá tudo aí. Tem que acabar isso, pô. É só no nosso. Cadê a polícia, velho? Se é comigo, eu passo em cima desses piratas, hein? Me ajuda aí. Olha que barbaridade que tá acontecendo. A cidade largada aí. Mas é uma brincadeira, hein, velho? As autoridades, nem as autoridades tem que chamar pra se defender, velho. A polícia tem que tacar pau junto com os caras quebrando. Quebrando o carro, roubando, assaltando. Tudo à luz do dia, velho. Então você que passa aí no centro de São Paulo, muito cuidado, tenta evitar essa região, porque você não sabe quando a horda de zumbi vai atacar, velho. É só no nosso. Cadê as autoridades? Cadê o Ricardo Nunes? Cadê o Tarcísio, velho? Todo mundo fala que vai resolver, ninguém resolve nada. O cara jogou um sofá, velho, a cadeira. Você tá de brincadeira. Assustador. É assustador. Obrigado, Datena. E falando em Datena, sou eu. Você sabe que ele acabou de assinar com o partido do Ciro Gomes. Vai ser. Datena faz. Reparei bem. Vai ser candidato a prefeito de São Paulo. Vai ser agora, vai. Agora eu vou. Pela décima vez. Agora eu vou, hein, velho. Não vai. Datena, agora eu vou. Você vai ou você? Não, agora ele eu vou. Negocia pra você aumentar o salário. Cê, agora eu vou, hein, velho. Ninguém me segura dessa vez, hein. Abraço, Datenão. Tamo junto, Datenão. Datenão pela décima vez. Ele fica batendo. É uma pegadinha que ele não, faz. Acho que ele negocia. Ele e o Russo Humano. Que mais, Uzi? Vou falar uma coisa. Você fala que o ser humano precisa ser estudado, principalmente pós-pandemia, e a internet vem nos surpreendendo. Quanto que vale o like? A TikToker Savannah Glembin e seu marido Han embalaram seu filho com um plástico filme para bombar nas redes sociais. Só que os espertões se ferraram porque a conta foi denunciada e os trouxas quase perderam a guarda do filho. É claro que que tudo não passou de uma brincadeira. Olha o tipo de brincadeira que um cara que não tem que fazer. Ficar embalando o filho com um saco, com um negócio plástico. Você é uma barbaridade. Dá rímel pra filha comer, pô. E quase perderam a guarda. Aí depois... A turma tá bem. Quase perdeu o filho numa brincadeira do TikTok, hein, Sami? Impressionante. Onde é essa? Por isso que eu nem Estados tenho Unidos. TikTok. Estados Unidos. Os caras estão bem loucão, não tem, hein? TikTok chinês. Fazendo casulo. Pandemia. Deixa eu brincar. Tá bem loucão. Você acha que você voltou normal dessa pandemia? Eu acho que não. Ficou usando três máscaras. Tomou vacina que nem um... Sete doses. Passaporte. Eu voltei chapada. Você acha que você sai normal. Mas perto da turma, eu acho que um pouquinho melhor. Tem muita gente mais louca, acredito eu. Né? Muito bem, Zuzi. Olha essa que sensacional. Geografia agora, vamos lá. Quadro tá bom ou posso... Tá legal. Gostou, quer que eu coloque na CNN? Sempre é bom. O que será que está passando? Alexa, CNN. Alexa. Olha lá, ó. CPI do MST avança com apoio de bancada ruralista. Tá lá, Chupeta. Oposição. Apresentadora Chupeta. Temos vários da CNN agora aqui na empresa, né? Sim. Pode tirar. É bom desliga. Respeitar, inclusive. Pronto. O que mais, Zuzi? Tá pior que a gente. Graças a Deus. Tá pior. E outro dia tava até o Rabin lá, um abraço pro Rabin. MST? Uma pauta também pauta já meio manjadíssima, né? Que eles não estão com essa informação, que agora você viu, você viu lá em Rio Grande do Norte, né? Isso. Você me falou. Você viu? Vocês viram ou não? Os ataques. Tacaram o terror no Rio Grande do Norte essa madrugada. Loucura. 12 cidades. Não! Não é PCC lá, essas facções. Crime organizado. 12 cidades. Meteram fogo no carro da polícia, meteram... Lembra que teve isso aí uma época? Lindo. Isso aí é do... Parece o da Atena agora. É só do Dossi. Triste. Exatamente. Espero que não volte isso aí. Triste. Exatamente. Espero que não volte isso aí. Isso aí é terrível. Bom. E que não se espalhe pelo Brasil também, né? Obrigado pela informação. Trouxe aí um jornalismo espontâneo que eu não sabia, né? Você não tava sabendo? Não sabia mesmo. Não foi noticiado. É bom ler de vez em quando, de manhã tem depois um negócio de 12, jornal. O que você acha de mandar na pauta do resumo? Não, mandar na pauta não. Poderia colocar. É um negócio de manhã que Emilio, você pode acordar e ler. Jornal, chama. Eu leio bastante jornal. É insuportável, inclusive. Você está sabendo que a... Olha as imagens. Olha que barbaridade. Isso é brincadeira, velho. Tacando fogo. Não vai superar. Notícia super. E foi um ataque simultâneo. Mas tem algum... Me parece, a princípio, parece que os presidiários, eles querem mais... Eles querem mais melhoria no sistema, entendeu? Mas também não se sabe direito o que é isso. Precisa ter investigação para saber. Mas a população que fica refém disso aí, né? Imagina, você tá
na tua casa, os caras estão com fogo. Já vivemos isso. Toque exatamente. De recolher, lembra? Sim, tinha um claro, horário aqui. Claro. Tomara que se resolva a força aí para o pessoal. O que mais, Uzi? Eu achei bem interessante. Você está sabendo que a África está sendo... Estão dividindo? E não tem nada a ver com política? Tá sabendo dessa da África? Não tô sabendo não. Da África. O continente está rachando e cientistas acreditam na formação de um novo oceano. O estudo foi publicado na revista científica Geophysical Research Letters. Dá só uma olhada. Novo oceano aí. Essa você não sabia, que nós temos um novo oceano no mundo. Sabia dessa? Procure saber. Aí, Morgado. É, mas isso vai demorar uma bela... Não, tá já, ó, dividido ali, ó, bichão. Mas você acha que vai dividir assim rápido? Tá ali, um oceano. É rápido. É o cara vai discutir peito, com a revista científica... Começou um córrego. Research Letters. Então é o seguinte, começou um córrego. Lembra da falha de San Andreas? Não, é um novo oceano, segundo a revista. É, mas é uma coisa também que a gente também... não pode carimbar. É. Estava em outros... Vai ser um oceano... Mas por enquanto é um córrego. Que dá pra pular. Um corguinho. Dá pra você pular ali. Com mais calma. É só um corguinho. Calma, que daqui a alguns milhões de anos nós teremos um. Aí, ó. É. O córrego. Um canal de Santos. Isso não é San Andreas? A falha? Isso é a falha de San Andreas, né? Exatamente. É verdade. Falam que vai ser terrível. Agora, essa notícia é espetacular. O Sammy gosta quando o mercado se adapta. Isso. A revista Playboy vai ter o seu próprio OnlyFans. Aí, a Playboy vai lançar uma plataforma digital que permite a participação de criadores de conteúdo adulto. A pegada é competir com o mega sucesso que a gente já conhece, o OnlyFans. Fazer um OnlyFans. Quem já é sucesso... OnlyFans é bom você fazer, Morgadão. Quem já é sucesso no OnlyFans, que eu adoro ela, é apresentadora, um beijo pra ela, Regina Volpato. Ô, louco. Olha como ela tá lá. Linda, parece hein? Que ela está produzindo conteúdos fantásticos. Você tá com... Cê tá... É. Não, já tive um... Você já teve um... Não. A Volpato já teve assim, uma fé? Você não recorda? Não, Dudu? É mesmo. Ela veio aqui no programa. Ai, como que... sempre, né? Sempre aproveitando. Ele não pode ver uma moça bonita. Ah lá. Não, mas aí é só tomar um vinho e nada mais. É. Mas ela é muito simpática, competente. Um beijo pra Volpato. E agora a Playboy tem OnlyFans. Você, Sammy, que gosta de descascar, você vai ter essa oportunidade. Eu tenho mais energia. Descascando o mercado. Não, mas é isso. Porque a revista Playboy, você sabe que quando começou a era digital, começaram a copiar a revista e colocar na internet. A gente recebia aquele pelo WhatsApp, as fotos PDF, das moças. Sim. PDF. Né? Sim. Quem nunca? E agora tem o OnlyFans da Playboy. Quem sabe? Já foi um sucesso enorme a Playboy aqui. Você vê, né? Qual foi a sua capa preferida? Desculpa entrar na sua intimidade. Puta. André que Guerra? Pergunta. Quem é André Guerra? Pra mim foi André Guerra. Não sei isso. Que é Galisteu. Galisteu André, foi um clássico. Foi. Feiticeira. Entre tiazinha. Foi muito bom. Carla Pérez. Mas hoje não tem mais esse sucesso a revista Playboy. Vamos ver se o mercado acabou se adapta. Acabou a Playboy. Acabou, exatamente. Tem mais a Playboy. Acabou. Hugh Hefner. Acabou. É, Hugh Hefner. Morreu. Morreu, não está mais entre nós. Não. É. Mansão hoje da Playboy. Tem um bom documentário dele. Emílio, pra terminar... Olha o Galalau. Galisteu. Isso é na Grécia que ela fez e tem ela fazendo o bigode. Fazendo bigode com ideia do... do Duran. Do Duran. Duran é muito Duran. Ele com aquele sotaquezinho argentino. Pega o creme de barbear, coloca aquela conversinha mole do Duran. Coloca no bigodito que vai cair. É bigodito. E bigodinho, Galisteu. Fantástico. Hermosa Galisteu. Conseguia coisas fantásticas. Duran é fantástico. Agora, Emílio, como é que tá seu abdômen? O meu abdômen parece uma cobra naja. Não, você já viu uma cobra naja? É uma cobrinha naja. Não, você tá bem. Olha, agora eu quero mostrar o novo instrutor de academia com seus alunos. Pode ter certeza que essa pena é usada. Você não vai aguentar. Por puta cara ignorante. Então põe o som, por favor. Nossa, velho. É um novo cara treino idiota de no mundo, né? E o cara paga pra fazer tem cara isso. Idiota no mundo. Olha o moleque. Você pagaria essa minha academia pro Walter personal? Que é esse personal? É um personal. É o menor sentido o cara fazer isso. É pra fortalecer o Isso é são os métodos heterodoxos. É pra trincar. O cara pode desmaiar. Olha o pirilico aí. Pode criança. Problema no órgão. A criança já começa a sofrer antes. Ó. Nossa, velho. Esta foi a simpática e querida resenha. Pneuzada na pessoa. Terça-feira. Tá que paróquia, hein? Você viu? Que situação, tá vendo muito hein? Filme, o cara. Tá muita. Rock Balboa. É, muito rock Balboa. Eu vou pro break agora? Vai nessa. Ó, daqui a pouco. Que hora nós vamos fazer aqui o. Ferrugem? Ferrugem, daqui a pouquinho, depois do break? Sim.
Temos muita coisa para falar. Nova direita. É isso, Zuzi? É isso aí. Eu vi muita coisa boa no Brasil Paralelo. Não quero só falar do lançamento. Sim, não só o que eles produzem, também tem um conteúdo exclusivo lá que eles têm na plataforma, que é sensacional. Eu já tenho, meu amor. Tem? Você não tem? Precisa falar. Então, você sabe mim. Que você podia. Olha que bonito. Eu tenho no meu celuleca. Ah, é? E tenho na minha TV. Da tá Vale, aqui, falam que é fantástico. Tá aqui, amor. Oh, meu amor. Isso é outra coisa. Esse é OnlyFans. Esse é OnlyFans. Brasil Paralelo aqui, ó. Ó. Oh. Tá aqui, ó, bonitão. Ó, qualidade. Boa. Tá aqui, ó. Parabéns. Pra quem não acredita. Boa. Certo? Boa. Tem muita coisa boa. O jogo da mesa. Posso fazer um... E tem também um negócio do preço do avião. Tem. Da Varig. Da Varig. É. Que mostra exatamente como o governo interferiu mostra naquela época. Exatamente o que pode acontecer quando com o governo, a Gol. Governo mete bedelho. Isso, isso. Então nós vamos fazer um break rapidíssimo para Reginaldo agora, para a nossa... E daqui a pouquinho teremos a presença aqui do nosso querido Lucas Ferrugem do Brasil Paralelo. Vamos falar do lançamento que vai sair agora. E ele vai fazer algo especial que ele não faz, porque ele é muito muxiba. Ah, isso. Só muito quando ele muxiba. Vem aqui a gente pressiona. Exatamente. Pressiona. Vocês não sabem a pressão que a gente tem que fazer neles. Porque é muito bom o conteúdo e custa muito caro para produzir. Boa. E não tem dinheiro da Ancine. Não, não tem. É tudo do bolso. É, exato. Muito bem, então vou fazer o break agora rapidamente para o Reginaldo. Daqui a pouquinho a gente volta. Vai lá, Reginaldo. Vamos seguir, Zuzu? Vamos nessa? Vamos seguir? Então vamos agora. Pra quem? É. Quem vem? Adivinha. Conceição! Começa agora para todo o Brasil. Foca na economia! Cadê a vinheta? Foca na economia! Muito obrigado. Muito bem, Emílio. Olá, hoje professor. Temos... Você estava falando lá das passagens que o Cuba, o Márcio França, anunciou. Você sabe que hoje, num pronunciamento, o Lula ficou muito chateado com isso. O Lula? É, porque ele falou assim, nenhum ministro, nenhum, pode anunciar medidas sem consultar a Casa Civil. Basicamente, ele falou, quem manda aqui sou eu e as ideias todas têm que ser validadas por mim ou pelo Rui Costa. E ninguém pode ficar dando novidade. Entendi. Por exemplo, o Haddad, ele tá com o arcabouço fiscal que ninguém sabe o que tem. Nem ele. Ele fala que ele sabe. Mas ele não sabe também. Ele falou que já passou pro Alckmin, já passou pra Tebet, só que ele só vai mostrar para as pessoas depois que o Lula der a bênção dele. A bênção... Você já pegou bem isso? Eles estão há 4 meses fazendo que, isso. Outubro, quando começou a eleição? Ah, que a gente tava lá. Cadê o. Quem é o. Quem é o Guedes? Sim. Do outubro? Isso foi bem antes. Então, mas quando outubro. Foi isso aí? Outubro? Bem eu nem antes, lembro. Quando a eleição, não, a eleição foi outubro. A eleição então, foi vai lá, põe outubro, antes. Vai. Novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e março. Se o cara não fez em 5 meses, não, ou ele não, é cinco meses. Incompetente. Não, mas nunca duvide da incompetência. Não, isso nunca foi azar. Hein? Nunca foi azar. Sempre foi incompetência. O azar não existe. É boa essa camiseta. Nunca foi azar. Nunca foi azar. Agora, ele falou duas coisas. Ele falou duas coisas interessantes. A primeira é que ele falou que não tem nenhuma ideia de criar a CPMF. Que é seria uma coisa catastrófica, né? Se criar mais um imposto. E a outra é que ele não vai mexer nas regras do Simples. Outra notícia que eu até mandei pro Zuckerman, que gosta muito do assunto. Você conhece Dranguê em Reville? A regra do Simples é da firma, né? Da empresa. Ele não vai mexer nisso. Não aí. Vai. Mas é porque o governo tem data para fazer a LDO, né? A Lei de Diretrizes Orçamentárias. E eles querem... O Lula vai para a China. Uhum. Vai para a China. Oh. Ele quer... Eles querem, pelo menos, propor isso antes da viagem do Lula. Mas são duas coisas, né? Tem o arcabouço fiscal, que precisa ser feito, porque tem a Lei de Diretrizes Orçamentárias, e tem a reforma tributária, que ainda não tem consenso. Que vai ser aquela que ele chora lá. Da reforma tributária, eles estão falando para votar em outubro. Enquanto isso, você tem aquele... Eu gosto quando os comentaristas chamam o capital político, que na verdade é você fazer agrados isso. Pela lei, muitas vezes não é ilegal, pro cara votar no que você quer. Então fala, Emílio. O que você está precisando? Você não gostaria de um orçamento de 1 bilhão para o programa Pânico? Você fala, gostaria. Interessante. Seria bom um orçamento.
E aí, nisso. E agora, mudando de assunto, tem a cidade, fica no litoral norte da França, de Reville. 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 E aconteceu uma coisa interessante. Alguma mercadoria desviou e a polícia encontrou 800 quilos de cocaína. E precisou de um trator para tirar a polícia lá. Só que continuou desovando cocaína, que ninguém sabe de onde veio e por quê, que são os mares revoltos. E aí apareceu um monte de jovens encapuzados tentando encontrar. Já foram achados mais de 2 toneladas, 800 quilos da primeira vez e 2 toneladas. E adivinha de onde vem a cocaína? Brasilioca. Brasólia. Do Brasil, claro. Porque tem um colete Brasil. Salva-vidas meio grudado, e o colete salva-vidas está em português. Então, alguma relação com o Brasil tem. A gente não sabe se veio da cocaína que vai para a Europa, ela vai do Brasil. É do Brasil? É do Brasil. Achei que era da Colômbia. Não, é Colômbia, Brasil, Brasil, Europa. É a triangulação. É. Não é, Zuzu? Eu não conheço cocaína, triângulo mágico. Nunca usei cocaína pra saber Zuzu. Também. Sabe não, tudo. Frequentava, sabe tudo e mais um pouco. Não sabia. Do nunca frequentei festa. Os jovens falam que assim, é como uma chance de ficar milionário, porque 1 quilo de cocaína, segundo a reportagem do UOL Internacional, pode ser vendido entre 360 mil reais e 930 mil um quilo. Mil reais. É assim, ó. 1 quilo de pó que o cara compra. Certo. Em Bogotá, 2 mil dólares. Passou pro México, 7 mil dólares. Do México pros Estados Unidos, já vale 30 mil dólares. Europa, vale 50 aqui mil tá dólares. Aqui tá falando de 70 a 180 tá mil sabendo, dólares. Né? É, que valorizou bem, valorizou. Né? Eu sou antigo. Sabe se é público, Pablo, se é contador. É a inflação. É o jeito mais rápido de você ganhar dinheiro. A gente sabe, já viu. Você compra por 2 e vende por 70. Grande... Mas tem um risco, né? Tem, se for tem pego, um risco muito preso. Grande, é. Muito bem. Dito isso, professor, muito obrigado pelas informações. Porque agora uma presença encantadora nesse programa. Que está ele. É a Semana do Consumidor, né? Nós estamos vivendo a Semana do Consumidor. E temos uma grande novidade para vocês aqui que está acompanhando o programa Pânico. É isso, Zuzi? Perfeitamente. Emílio, até o Brasil Paralelo aderiu à Semana do Consumidor. Porque a gente encheu muito. Muita gente pediu. Tudo para facilitar o acesso ao público da sua nova produção que estreou ontem na plataforma. Eu estou falando, você me corrija, da trilogia A Direita do Brasil, que relembra os 10 anos do ressurgimento da direita brasileira, Emilhão. Esse é o lançamento. Boa. Certo? É o lançamento agora que vai sair quando... Saiu agora? Saiu, é trilogia, então saiu um ontem, um hoje e um amanhã. Saiu, então... O primeiro foi ontem. Eu recebi lá no meu e-mail. Eu certo. Não vi ainda. Eu não vi ainda. Então, ontem... Hoje e amanhã. É o quê? Mas dá uma... A lógica é a seguinte, né? Acabou agora, teve eleição, Lula eleito, virou o ano e a gente sempre faz uma imersão para entender quais são os anseios, o que, que as pessoas estão querendo saber, o que, que não está sendo dito. E aí a gente reuniu e falou, cara, o que não está sendo dito é uma organização e uma reflexão sobre esses 10 anos da nova direita, desde aquelas manifestações de 2013 que tinha certo. De tudo, passou por uma organização de manifestações, teve impeachment da Dilma, Lava Jato, Bolsonaro eleito, superministérios, briga nos ministérios, briga na base da direita, Bolsonaro perdeu, manifestações de 8 de janeiro, Bolsonaro se manda para os Estados Unidos. O que está acontecendo? O que não está dito? Então é história? Muito atual. É bastante atual. É quase um jornal. E a gente usou uma premissa, tem aquela frase que a gente gostou para usar em campanha de marketing, que diz que roupa suja se lava em casa. Então a gente convidou todo mundo que viveu essa história, Sérgio Moro, deputados, que legal. Todo mundo que viveu essa história, e botamos todo mundo para bater boca numa trilogia. Tem o depoimento das figuras. Eles são os entrevistados, né, que conduziram essa história, para a gente entender qual é a reflexão dos erros e dos acertos ao longo desses 10 anos de nova direita e como é que chegou no dia de agora. Muito então, bem. O slogan é, das manifestações de 2013 ao 8 de janeiro de 2023. Bacana. Sensacional. Todo governo tem erros e acertos, né? Exato. Uns erram muito mais e tem os acertos também. Não faz é isso. Parte do jogo então, político. É isso que você vai ver. Mas tem alguma coisa projetada para o futuro? Tenho. A pergunta do terceiro episódio é, afinal, existe um futuro para a direita no Brasil e qual é?
E aí a gente quer saber dessas pessoas o que, que elas estão imaginando, o que, que elas estão vendo agora nos bastidores e o que, que elas acham que, como é que elas acham que caminha essa direita a partir de agora. Muito. O que você acha? Você não fala, né? O cara, eu tento... Dá o seu spoiler. Também, eu tento hein, dizer, eu não, mas brincadeira, você parte... Você é um José Isento da Silva. Ah, não, não sou não. Mas tem um nome? Você acha que já tem um nome? Não, ah, não, nome mas... não sei. O nome é bola de cristal demais. Né? Mas eu acho que segue firme. Acho que teve abalos, né? Cometeu erros que trouxeram esses abalos. Mas acho que segue firme. As pessoas agora estão muito despertas. É só ver como é que tá o governo Lula agora. Galera em cima. Não é mais a mesma época de 2002. Agora o cara mente sobre a caneta. Viraliza na internet. E o calango está com a bigorna no colo. Tá. A bigorna no colo, a bigorna no colo é uma coisa muito pesada. Pesa mais. E ele sabe, porque, porra, você querendo ou não, bucha, né? Você fala do calango, não, pô, o calango foi duas vezes presidente. O calango manja, ele tem sabe. Histórico. Tem conhece. História, manja pra caramba. E ele sabe bem. Onde é o vespeiro que ele vai mexer agora. E aquela cadeira ferve, dizia isso. O ministro Zé Dirceu. A cadeira isso. Ferve. Isso. Ele está sentado numa cadeira quente. E a situação mundial é ruim, né? Porque, por exemplo, próprio Estados Unidos lá falou, o banco... Banco quebrando. Isso, banco quebrando e tal. E disse que esse ano será o auge da crise. Da crise. O auge da recessão será 23. Ah, então é um ano difícil, é um mar difícil para ultrapassar. Difícil. Isso, é difícil para ultrapassar. Mas este homem que aqui está vai fazer uma promoção especial. Isso é bom. Para vocês. 50%. 50% é a gente só fez na nossa história em Black Friday. A gente está fazendo agora. Então você vai fazer esse legal. Preço de Black Friday porque você é muito amigo nosso. Exatamente, é um preço aí pra galera. Então, é não, seguinte, não vai ter esse desconto mais. Só agora. Não, é só agora. Não é papo de vendedor. É não, real. Eu tô ligado. Uhum. Eu tô ligado porque é o seguinte: custa muito caro. Tem documentários espetaculares, eles fazem tudo isso com dinheiro do bolso deles, é padrão gringo. Sim. Pô, eles criam documentários, mas a plataforma então, é completa. Assim, isso, é uma super plataforma. Os filmes que tem lá são filmes que não são filme do Oscar de lacração. Sim. Tem nenhum filme de lacração, é só filme bom que tem na plataforma no Brasil Paralelo. São mais de 1000 mídias, programas, conteúdo infantil, filmes selecionados a dedos de grandes estúdios, de pequenos estúdios e mais de 100 produções originais nossas. Entrevistas, né? E fora que você tem lançamento semanal. A gente lança toda semana filme comprado e filme próprio também. Legal. É isso aí. Então é o seguinte, pra legal. Você, hoje, o plano básico, hoje, só hoje, hein? Tá. Vai sair menos de 10 reais. É isso? É isso. É isso, cara. Menos você de 10 reais. Então menos de 10 reais vai liberar todos os 100 documentários, tá a trilogia... Dos lobos, entre lobos, que é muito entre boas. Muito bom. Crise dos Três Poderes é espetacular para você entender o que está acontecendo no Brasil. Esse já é mais velho. Investigação Paralela. Teatro das Tesouras, que é muito bom, onde ele certo. Analisa a corrida eleitoral. Isso aí é um documentário espetacular. Vem lá da época do Sarnica. Desde lá de trás até agora você vai entender do Teatro das Tesouras. Você vai ter também, deixa eu ver aqui o que eu separei. Tem muita Nicarágua. Coisa. Nicarágua. Opa. Puta do tá bem pontual, hein? Tá bem fatal esse assunto. Documentário. O Mapa Nicarágua. Agora descendo o cacete na Nicarágua. É um filme só com depoimento de nicaragüenses que viveram aquela situação. A gente que não legal. Botou nenhum brasileiro pra falar. E quem assiste é um documentário triste, mas muito impressionante. É impressionante esse documentário, se você puder assista. A qualidade do Brasil Paralelo é fantástica, né, Emílio? É outro nível que os caras fazem. E eu assisti o Putin Vai à Guerra. Ah, boa. Que é bom também. Boa, muito boa. Bom o Putin Vai à Guerra. Putin Vai à Guerra. Muito legal. Eu assisto muito, eu gosto muito do Brasil Paralelo. Eu acho que todo mundo deve ter essa plataforma, porque é um outro jeito de você analisar tudo isso que a gente vê na mídia diariamente e tal. Tem uma outra visão. Tem o das ONGs também. Tem. A gente tem as grandes minorias, a gente tem documentários sobre ONG. A gente tem, cara, é um infinito de conteúdo. São mais de 1000 conteúdos lá dentro, né? E tem aplicativo para TV, para celular e para você que quer aproveitar a promoção de menos de 10 reais pro plano básico, todos os planos estão com 50% de desconto, você pode assinar 7 dias, não gostou, pode sair apertando um botão. Boa. Isso é legal. O cara não vai ficar preso com a gente na... Me empolguei na promoção, me ferrei. Não. 7 dias para cancelar só apertando um botão. Bacana. Boa. Então é o seguinte, é uma promoção que vai durar, é só hoje? É, só até quinta. Só até quinta. Ele tá lançando aqui
Direita Brasil. Para onde vai essa direita? Ou quem sabe a esquerda? Sim. É. Não é? Até. Eu acho que abriu uma avenida. É. O Brasil vai abrir uma avenida aí pra gente novos saber. Novos nomes. Para onde é que nós vamos? Então tem toda a confusão até a saída do Bolsonaro, até o Bolsonaro em Orlando. É uma trilogia completa. Uma trilogia completa. Primeiro sai hoje. O primeiro saiu ontem. O segundo sai hoje. E o terceiro sai amanhã. Será que temos um VT pra gente ver? Tem aí um? Oh, aí sim. Vamos ver. Isso eu não vi nada. Super bem produzido. Roda aí, ô Dedê. Vamos lá, vamos assistir. Começou a Semana do Consumidor antecipada na Brasil Paralelo. Liberamos um desconto de 50% em todos os planos por tempo limitado. Então aproveite o melhor desconto do ano e garanta sua vaga no novo documentário A Direita no Brasil, que estreia dia 13 de março na plataforma da BP. Assinando o streaming BP, você libera seu acesso a todas as produções originais, como as séries O Teatro das Tesouras, Investigação Paralela e o documentário Crise dos Três Poderes. Além disso, você terá acesso a um catálogo de filmes selecionados a dedo por nossa curadoria, acompanhados de análises completas e sinopses em vídeo. Faça já sua assinatura com 50% de desconto em qualquer plano. Com menos de R$10 mensais, você garante seu acesso a todos os documentários e filmes da nossa plataforma. Não perca essa oportunidade, pois não há previsão de um novo desconto como esse. Assine pela metade do preço tocando no link da descrição. Brasil Paralelo, muito mais que filmes. Então é o seguinte, vocês viram aí como é que é a promoção, 50% com menos de R$10 você já vai ter acesso a todas, a todo o conteúdo, tudo em 4K, tudo com qualidade fenomenal, de primeira linha. Sim. É isso, Ferrugem, o que mais? Isso aí, o mais importante é que a gente não recebe, gosto de reforçar isso sempre, né? A gente não recebe investimentos, fundos de investimento, não recebe um centavo de dinheiro público, verba partidária, incentivo tributário, fiscal, nada. É 100% do que a gente produz. Não tem o rabo preso. Não. Nada, zero. Independente. A nossa premissa é independência, e independência a gente só faz quando a gente presta conta apenas para os nossos consumidores. Essa é a nossa filosofia. Então, é 100% com o dinheiro de quem assina Brasil Paralelo que a gente cresce, produz mais conteúdo, entrega mais coisas e financia a empresa. 100%. Então quem compra não só ganha essa plataforma com mais de 1000 conteúdos, mas também eu brinco que passa do lado de cada mesa para dar um real para aquela iniciativa que você acredita. Boa. É isso aí. É o voto econômico, você está votando naquilo que você quer que vá para frente. E o legal também do Brasil Paralelo é porque quando a gente fala direito, o cara da esquerda fala, isso aí tem visão política, né? Você tem uma visão... Enviesado. O legal disso aí é você também assistir outro lado e tirar a conclusão. Isso. Buscar porque, o questionamento. Porque normalmente o que a gente vê da mídia é só canhoteirice, e a gente já nem sabe direito mais o que olhar. É uma visão diferente. Sim. Que você vai ter de todas essas, de tudo que está acontecendo. Muito profissional. O meu querido Ferrugem, parabéns, cara. Obrigado, Emílio. Manda um abraço lá pra turma. Muito legal o trabalho de vocês, muito caprichado, um negócio bem feito mesmo. Muito obrigado. Dá orgulho de poder levar pro Brasil inteiro esse conteúdo que é muito bem feito. Prazer estar aqui, espero que o pessoal goste da promoção e do conteúdo. Parabéns à turma. Agora estão enchendo muito saco que querem entrar no site. E a gente tem que dar o site, tem o QR Code aqui na tela. Então é o seguinte, fala... entra no site. Boa. Que é... Brasilparalelo.com.br/pânico. Isso. E tem também o QR Code. Isso. Essa promoção vale hoje, amanhã e depois. É a Semana do Consumidor. 50%. E tem esse lançamento da direita no Brasil, que vai estar mostrando agora, inclusive, o Bolsonaro lá em Orlando. Tem cenas fortes. Sérgio Moro. Tem cenas fortes. Tô vendo fortes aqui, ó. Sérgio Moro falando. Alexandre, os caras batendo Nicolas. Um jogando pergunta pro outro. O cara tem que se explicar lá de não sei o que. Aí tem que entrar o cara e tal. Ah, eles fazem bem. Então, acessa lá que você tem essa promoção. Menos de R$10, você vai ter todo o conteúdo. Obrigado, viu, Ferrugem? Valeu, eu que agradeço. Obrigado. Parabéns aí, Brasil Paralelo. E parabéns aí. Manda um abraço lá pra turma, que os caras são muito bons. Sou muito fã do Brasil Paralelo. Muito bom. É isso? Cadê o Bigode? Oi? O link não autorizado? O link? Por que o... Duro? Muda de lugar, pô. Você tem certeza? Você falou agora com desdém? É. Hã? Foi. É. E quem, Delari? Falou desanimadíssimo. Mostra o Delari. Mostra o Delari. Mostra a tristeza na face. Por que esse desdém? Que deu... Oh. Tá chiando, se tá com qualidade ruim, eles não liberam e não pode. Ele anda. Ele anda, tem vários lugares pra ir. Tá rodando desde as 11h30 lá. Pega o celular do Sammy, que é bom. Onde ele tá, ô, Luquinhas?
Ó, oh, Delário. Mas deve ser no mercado. Deve ser mercado por... municipal? Qual mercado que ele tá? Mercado da Lapa. Bahamas. Liberou. Mercado liberou, tá vendo? Não adianta fazer essa má vontade. É por causa da tornozeleira. Senhoras e senhores, aí está ele, diretamente das ruas. Fuzil, o herói do Brasil. Fuzil, onde você está? Que o link está ruim. Estamos aqui na Brigadeiro, estamos num mercadinho aqui na Brigadeiro. Aonde tinha aqueles panetones, lembra que eu levei quatro pro Morgado que ele não me pagou? Sim, não recebi. Só que tem que agradecer o Cris, porque o Cris, o repórter cinematográfico, ele subiu no toldo do bar do lado pra pendurar o link e... Uma salva de palmas para o Cris. Aê, Cris. Boa, Cris, muito obrigado, Cris. Se dependesse do... Todo mundo ama o Cris. Se dependesse do Delório, você não entrava. Independente. A gente quer saber o seguinte, o que está acontecendo com o ovo? Tá muito caro. Por exemplo, esta bandeja com 12 ovos... atenção, produto próximo da validade. Talvez seja por isso que esteja a R$ 10,99. Mas vence dia 19 de março. Mas... eu falei com a gerente proprietária, CEO aqui do mercadinho. Ela me disse que ela está comprando esta bandeja a R$ 8,50. Então ela não está repassando muito lucro, porque como aqui é um mercadinho que tem tudo, é só para ter, para agradar o cliente. Mas ela disse que uma bandeja dessa ela já está pagando R$ 8,50 e para ela é um absurdo esse preço, Emílio. Não, eu ouvi dizer que tava 25. Agora. É muito engraçado, você então, sempre tem uma informação tem que tá mais caro. Quando ele chega nesse mercado... A gente sempre tem uma informação aí. Parecia que tava R$ 25. É, mas não tá. Quanto tá aí, ô, da vencimento? Não, mas calma. O normal é, mas aqui 15. só tem 12 e tá R$ 10,99. Mas vai vencer dia 19. Então, se você colocar numa bandeja com 36, você vai pra quase 28, 35 pau isso aí. Ah, tá certo. Não, depende mas não é uma dúzia. A dúzia. É a centena também. É, a centena vai custar mais caro. A centena vai ser mais caro, ó. Mil ovos. Então, quero saber a dúzia. Então, como vocês fazem? R$ 10,99. Então, não é 25. Ó. Então, R$ 10,99. Não sabe ler. No vencimento. Isso é uma dúzia. Vencimento dia 19. Isso é uma dúzia, isso. Não, mas calma lá. Desculpa interromper, Emílio. Eu tenho que falar aqui, pontuar. Ele tá pegando um ovo em promoção, que sim, vai vencer. Que vai vencer daqui a ele 4 dias. Ele não foi ver um ovo, que um ovo caipira, um ovo que tá lá. Tem vários ovos no supermercado. Ele pegou. Sei, mas aí vocês confundem o... Não é vocês confundem a audiência. Se esse ovo não estivesse próximo do vencimento, vocês iam vender a quanto essa bandeja? R$ 10,99 do mesmo jeito, porque aqui só quer agradar o cliente. Não tá repassando tanto aumento. Eles pagam R$ 8,50. E como você vai no lugar? Você tá num lugar que só quer agradar o cliente. E o ovo pode tá zoado aqui. Ovo zoado não, que já sai com pintinho. É um ovo meio pintinho. Imagina. É um ovo já vem esse. Com pintinho, porra. Cozinha com pinto dentro. Ó, precisa avisar pra Dirce que aqui o coco tá R$ 5,99. Ah, absurdo. A gente tá pagando mais caro na Dirce. Denúncia. Não, mas a Dirce tem gastou. Quanto tá o coco? R$ 5,99? Tá caro. Caro. Aí, ó, nós estamos pagando 10 lá na Dirce. Tá traz caro. Cinco cocos, então. Tá. Traz um coco. O que mais que tá? Porra nenhuma. Ó, quanto tá a dúzia da laranja? Dúzia da laranja. A dúzia da laranja. Peraí que não tem preço aqui. É, quanto custa a dúzia da laranja? É quilo. É quilo? Não, é dúzia. Ou é por quilo que você vende aí? Não, só o saco. Quanto é a dúzia? Vamos ali falar com o pega o saco ali, da laranja. Tá entrevista de longe. R$ 3,99 um saco da laranja pra vocês chuparem todinho. Você gosta, R$ 3,99 né? A dúzia da laranja. Ele tá bravo. Você tá bravo, tá bravo hoje. Acabaram com a pauta dele. Por que você tá bravo, Fuzil? Eu não tô bravo, não. Eu tô no êxtase da felicidade. Dá pra ver. Hein, Fufu? Ó! Tem água do filme Gente Grande aqui, ó. O Morgado gosta. Água da... Puta frio do cacete. Água da Voz. Lembra dela, Morgado? Sim. Tem aqui, ó. 36... R$ 40 aqui, ó. É de boizão, sim. Parece aquele programa da Band, um que tem que encher o carrinho. É, onde tá o café? Pô, como é que a água custa 40? O ovo tá caro, né? É importada. É, mas é a da Voz. É não, importada. O ovo não tá caro. Não, o ovo não tá, não. O ovo não tá também caro. O ovo tá barato não, aqui, mas não, mas saiu esse, hoje... Esse é a média de preço mesmo. Café. Pô, café. Eu
Eu, Daniel e Emílio, os três corações. R$24,99. Tá caro, hein? Tá caro. O que é verdade tem que ser dito. Tá caro aqui o café. Tá, não pode ó, caiu, fuzil, ó, caiu, vai quebrar aí, ó. Quebrou o negócio. Ó, deixa eu falar. Fala. Precisa ir atrás desse ovo. É, o Delário falou que é 30 conto a dúzia. É, só se for na rua dele. Você preço... Isso. Tá doido. Fala, eu li hoje... Eu li hoje... E não existe mais o carro do ovo, né? Eu li hoje que o preço do ovo era 25. Aí eu falei, vamos checar. Você tá aí e falou que é 10. É isso. Aí falou, não, é 10 porque tá na promoção. É 10 porque tá no vencimento. Corrigiu. É 10 porque ele quer agradar o cliente. Não. Eu quero saber qual é o preço. O preço é o seguinte, ele me garantiu que é este produto próximo da validade, é só uma obrigação que ele tem de avisar que a validade está perto de ser vencida. Mas ele vende este ovo, esta dúzia, a R$ 10,99. Ela paga R$ 8,50 e não repassa muito esta margem de aumento para não espantar a clientela, que aí ele vem pegar um vinho e já leva um ovo. Porque aí a noite sai completa. Então, ela quer oferecer tudo pro cliente, entendeu? Já leva um panetone pra ter a sobremesa e já leva um pão puma pra fritar o ovo e comer um sanduíche por dia. Boa. O que é difícil viver? Não é difícil viver. Fuzil. Olha, tem lanche pronto aqui. Que? Fuzil. Olha, não... Que? Ó, ficamos... tem sushi. Ficamos mais... Tem comida japonesa, se você quiser. Traz, traz a bandejinha, hein? Traz um sashimi aí. Aí, ó, traz essa pra mim. Ô, Fuzil. Vou trazer um... Mais uma vez você deixou a população... Confusa. A primeira foi a Tainha. Mais uma vez a população está confusa. Já ficamos com o que eu fiz? O peixe e hoje o ovo que a gente não sabe qual é o... Não, você foi num lugar que só tem um ovo. Mas foi excelente a sua cobertura. Boa. Uma salva de palmas para ele. Vou levar essa placa pra vocês. Traz. Fuzil. Traz. Tudo pra você saber. O herói do Brasil. Aí está. Muito bem. Depois de... Aí, ó. Fuzil tem as redes sociais. Olha, Fuzil em pânico. Você pode entrar lá e instalar este no nosso Instagram. Companheiro aqui na programação do Instagram. Boa. Já vamos direto pra ele? Vamos. O programa tá online, ágil, hein? Muito ágil. O bigode da sabedoria, o cara ele que manja tudo. Ele que sabe sobre tudo. Das mazelas da política. Tudo exatamente. Kim Paim. Seja bem-vindo ao programa Uma Pânico. Salva de palmas de Kim Paim. Aí está. E aí, Paim. Boa tarde aí pra todo mundo, como é que estão? Fala, Kim. Como é que tá o preço do ovo? Não, é uma confusão. O fuzil, tá complicado, viu? Tá complicado porque eu li que tava 25, agora ele foi 10, não, mas... O que me explicaram aqui, o Hernani. Vamos lá. O Hernani conserta o meu videogame e o do Zucker. Ah, bom, grande abração. Exame. Ele me explicou o seguinte, ele falou que eles tomam o preço pelo carro do ovo na periferia, nos bairros, vem o carro do ovo. Sim. E aí, o carro do ovo tem a cartela com ovo, que normalmente vem 20. Depende do carro do ovo. Não, é uma dúzia. Não, mas o carro do ovo vem 20. É, o carro. Aí antes era 10, agora tá 18 a 25. Mas são 20 óvulos. São 20 óvulos. É, 20 óvulos é quase o dobro. É. Então é 10. É, mas o carro do ovo é mais barato. Bom, mas vamos esquecer o ovo. É, esquece. Vamos esquecer. Como se não existisse ovo, porque senão não vamos chegar numa conclusão do preço do ovo. Como é que nós vamos chegar em outras conclusões? Como está seu ovo aí? Vamos agora conversar com o Kim? Vamos. Então, Kim, diga lá, quanto está o ovo aí na Austrália? Como está seu ovo aí? Bom, ovo aqui, a cartela, acho que deve estar custando em torno... A mais barata, ela vem 600 gramas, é um ovo menor. Está uns 3,80, 3,50, 3,80. Dólar australiano. Isso, dólar australiano. É, vale menos, né? É quase parede. 3,50. Hã? 3,50? Exatamente. Muito bem. Ô Kim, o que nós vamos falar hoje? Posso fazer uma vários pergunta? Assuntos. Vários assuntos. Fazer uma pergunta mais regional aqui, Kim. Falando já de São Paulo, né? Que já estão falando São que, Paulo. Como o próprio professor Vila falava, o candidato ele pensa quando ele vai ser próximo candidato, né? O cara já se elegeu deputado, tá pensando na prefeitura. O que você acha dessa chapa aí do Boulos? Na prefeitura de São Paulo, Kim. Ele lembrando que ele foi o deputado mais votado aqui de São Paulo. Sim. Não, o Boulos, ele já iria sair como candidato, isso já estava bem óbvio. Você vê que lá no início da época da transição, ele tentou até se capitalizar para ver se conseguia ser ministro das cidades para trabalhar, né, colocar alguns projetos, tentar fazer o nome dele aí na cidade de São Paulo. Ele vem se movimentando, vem aparecendo aí em diversos programas, TV, vem concedendo entrevistas.
postando nas redes sociais, já vem inclusive tentando criar uma rivalidade com o prefeito atual, né? Ele tá tentando aí fazer essa polarização e a chapa do Boulos, ela tá tão avançada que eu acho que é a única que já se fala até na vice, que é a Tabata Amaral. A turma até brinca que é a chapa dos Wokes, né? A turma identitária se uniu. De um lado tem Boulos e todos os seus amigos aí da turma das ONGs, do outro você tem a Tabata Amaral, que também tem as ONGs, tem a turma aí das americanas, né? Não dá pra esquecer da Tabata, não dá pra falar da Tabata sem lembrar do Lehman. E a turma tá aí, tá bem empenhada. Tá até se discutindo a possibilidade da fusão entre o PDT, que era lá o partido Ciro Gomes, com o PSB, que é o atual partido do Alckmin. E mesmo a Tabata tendo saído do PDT, ano passado, agora tá no PSB, o Antônio Neto, que é o presidente do PT da cidade de São, aí do estado de São Paulo, ele falou que a Tabata continua sendo uma boa deputada e que tudo aí dá para conversar, bater um papo e quem sabe formar aí uma chapa vencedora. Falando nisso, eu não sei. Aliás, vocês viram ontem? Não, que o Boulos protagonizou, era sobre o Boulos, uma das cenas muito engraçada. É da cisterna? Da cisterna. É a coisa mais antiga aqui. É constrangedor. Eu vou pôr pro Delari aqui. Não, não. Então, ontem eu vi no Pingos. É uma das coisas. É constrangedor. Mais constrangedoras que eu vi na minha vida, que é o Boulos. É o Boulos. Falando de um prêmio e que falando vai... de um prêmio. É uma cisterna. É maravilhoso. Eu vi o vídeo. Você viu isso ou não? Que é uma coisa que parece que ele tá. Você viu, Kim? No Vale do Silício, criando. Você viu isso? Novo terno. Pera lá. Oi? Você viu? Viralizou nas redes, tá todo mundo vendo aí o Boulos querendo mostrar que as pessoas usam água da chuva, né? A boi velha caixa d'água pra dar descarga, molhar as plantas e fazer qualquer coisa. Como se fosse a maior das invenções. Exatamente. Ele fala, não, porque aqui ganhou um prêmio da ONU. E a ONU aqui é a, não sei o que lá, eco, sustentabilidade. Tem até o CLSG, se duvidar. Sim. Mas... é o coletivo Quebrada Agroecológica. O problema é que isso existe há quantos anos? Ele está ensinando a ser pobre. Não, não, e que existe... É ensinar a ser pobre. Cisterna, eu tenho cisterna. Você reaproveita a água da chuva. Fica lá, você usa para lavar quintal e tal, não sei o quê. Ele falou como se fosse a maior... Estava ganhando prêmio, inclusive. Ganhou um prêmio internacional... Tem a casa de... Põe o vídeo. É SD aqui em Guarulhos, que foi premiada com um prêmio da ONU, o Quebrada Agroecológica. Aqui tem iniciativas muito interessantes aqui na Maria da Penha. A primeira é esse barracão feito por mutirão pela comunidade, por bioconstrução, onde acontecem as reuniões, os encontros. Olha que beleza. E aqui, né, uma horta agroecológica também. Olha, feita, que maravilha! Pela mas agora o Nobel vem. Mas o projeto que foi premiado foi esse aqui. O Nobel. Né, esse da cisterna, né, que chama Quebrada Agroecológica. Como é que funciona? Né, você pega água da chuva, armazena aqui nessa cisterna. Põe na compra uma Forte Vit de 5 mil litros. Ou seja, para. Olha lá. Para a própria horta, é utilizada para banheiro, é utilizada para finalidades que não precisam da água tratada. Que gênio. Com isso você economiza o uso de água. Esse projeto foi premiado e agora vai ser replicado no Brasil inteiro a partir desse prêmio. Eu não acredito nisso. Ele descobriu a cisterna. É uma invenção. Não, e é um orgulho que ele fala. Ele fala com muito orgulho. Que mais, Kim? Que mais, Kim? Que vergonha. Ai, meu Deus. A cara do Boulos nem treme. É impressionante. Treme. É inacreditável, rapaz. É inacreditável isso. Ele descobriu a cisterna. Como se fosse a NASA. Não, mas tá indo... Os caras estão falando de Marte, de inteligência artificial. Ele fala assim, bota um balde grande, que nada mais isso. Uma caixa d'água. Ai, vou te falar uma coisa. Que mais? O Kim, que você achou do Papa meter o pau na Nicarágua? Bom, eu acho que já tá mais do que na hora, né? Já tem um bom tempo que diversas notícias vêm surgindo aí na imprensa. No ano passado, inclusive, teve até um vídeo que foi divulgado onde as freiras eram basicamente colocadas no caminhão. O caminhão dirigia até a fronteira e basicamente assim, ó, vocês estão, sabe, exiladas do país. Vão embora, vocês não são bem-vindas aqui. Então muita coisa aconteceu, principalmente no ano passado, um assunto que repercutiu bastante durante a eleição. Muita gente, inclusive, foi punida por... as pessoas foram supostamente acusadas de compartilhar fake news, falando que não, o Lula ele não tem nenhum vínculo com Nicarágua, nada, etc, tudo mais. E aí o tempo passa, o tempo voa, e olha aí como as coisas estão agora. Certo.
Exatamente. Não se manifestou muito. Lula. Exatamente. Ah, o companheiro, né? Companheiro, mas companheiro. É, ficou esquisito. É aquele, é, dois patrões, né? Essa turma tem sempre esse... É lógico. Sempre dois padrões. Quem que mais vocês querem saber do Kim? Não, o da Datena. Tem uma, acho você que é falando, uma coisa aí, falando aí de... Pode falar, Kim. Falando aí de companheiro. Falando aí de companheiro e até pronunciamento. E até pegando essa questão da caixa d'água. Teve um feito engraçado aí nas últimas horas. Que, primeiro assim... A turma da esquerda, né, não, dificilmente eles criticam a MST. Você viu que já teve aquelas invasões inicialmente, na verdade, no interior de São Paulo foram as primeiras, mas ninguém comentou muito, porque devia ser, sei lá, devia ser alguém da direita. Aí foram invadir na Suzano, lá na Bahia. Aí a Suzano, não, aí já é diferente. Foi um cara que votou no Lula, fez campanha, fez o L, falou da cartinha da democracia lá do José Gomes, aí teve uma repercussão na imprensa, né, foi a Suzano. É amigo do cara, não, aí não pode, aí tem que chamar o MST pra conversar. Aí no dia de ontem, o Canal Rural divulgou que teve uma nova invasão em Macajuba. Mais uma invasão do MST. Só que não foi o que eu acho que chamou a atenção. A coisa foi tão engraçada que acabou virando notícia em diversos portais. Um deputado estadual do PT, do Mato Grosso do Sul, ele resolveu criticar o que ele classifica como uma invasão de terra, né? Onde aparentemente 80 indígenas, ele fala que foram largados assim, chegou um ônibus com 80 indígenas, despejou ele na fazenda pela segunda vez, e ele falava que isso é um absurdo, porque ele, assim como o governo Lula, eles defendem a reforma agrária, né, terra, etc, mas desse jeito tá errado. Aí o pessoal foi tentar entender por que dessa vez o deputado estadual do PT estava insatisfeito com a tal invasão. Aí foram descobrir que a terra é do dirigente petista da cidade, tá aqui com o nome, ó, Rio Brilhante. Aí você vê, quando invade a deles, aí agora eles ficam incomodados, né? Claro. Eu acho que quando acontecer algo similar com o Ortega, só que no Brasil, aí ele reclama. Porque não, lá fora, não é com a gente, tá de boa, não precisa se pronunciar. Agora, no dia que o MST invade, aí é aquele escarcéu. E a treta do Nicolas? O que você achou do Nicolas de peruca? Eu não gostei, porque eu acho que é o seguinte, o decoro, você, por exemplo, você quando vem se apresentar, você está sempre elegante. Sim. Eu acho que o decoro parlamentar importante. É importante. Nem o Tiririca, que é um palhaço, até o Tiririca, que é um palhaço, bigodinho ele vai... Na renda. Eu acho que tem que manter o decoro, não pode ser... Não pode virar um show de televisão, né? Show não pode perucas. Virar um negócio para lacrar lá, né? Eu concordo, eu acho que tem que manter o decoro. Isso é um ponto, é inegável. Agora, além disso, uma coisa que chamou minha atenção bastante e que eu conversei assim nos últimos dias com o pessoal, né? Vim trazendo em vídeo, foi o tamanho da repercussão do caso. E que eu não acho que foi apenas porque... sei lá, foi polêmico, falou alguma coisa. Eu acho que é notório que existe uma, talvez, certa insatisfação da população com alguns assuntos, como assim, pô, acho que tá passando do ponto em diversas coisas, sabe? Estão forçando demais. E você vê a postagem que o Nicolas fez, acho, nas redes dele, só no Instagram, teve um vídeo que tá com acho, quase 2 milhões de likes. Teve uma postagem de uma página internacional, na verdade um perfil internacional do Twitter, Andy Wokeness, se eu não estou enganado. Pô, botaram a legenda em inglês, pegou mais de 6 milhões de visualizações. Você vê que é um tema que realmente ele tem um certo clamor no momento. Então, eu acho que as pessoas deveriam também se questionar por que isso está chamando tanta atenção. Porque talvez tenha uma parcela da sociedade que possa estar tão insatisfeita com determinadas coisas, ao ponto de estar tão interessada em então, ver essa discussão com todas, mas... né? Seja pro Nicolas, seja contra o Nicolas. Mas você não acha que, por exemplo, tem a postura daquele, acho que é Jordan Peterson? Jordan Peterson. Eu acho que a pessoa que vai... Porque ele também discute, ele pega essas feministas, esses malucos, esses caras que é são... É duro. Ele é duro. Eu acho que a postura dele... Eu acho mais legal do que dessa forma, entendeu? Falar, não, então vamos discutir. Exatamente. Senta aqui, vamos discutir. Você entendeu? Eu falo o seguinte, pelo jeito que concordo. Eu acho que quem ganha mais com isso
é o cara que é o lacrador que tá lá, porque apareceu, sim, outra menina que já tinha sumido, foi no avião. Ana Paula Renault. Foi no avião, ficou lá. Eu acho que ele dá munição. Exatamente. Ele dá munição pro outro lado, não, entendeu? Eu não sei, eu também. Não precisa ir distante. Eu acho que ele tá certo. Eu acho que ele colocou, o que ele colocou tá certo. Perfeito. O esporte, tá certo, a pauta. A pauta é muito discutido isso nos Estados Unidos, inclusive. O nadador lá. Não precisa fazer do jeito. Mas é. A postura é o jeito que você discute. Fala, não, vamos discutir. Sim, quer discutir? Não precisa ir longe lá pra ele. O Cleitinho mesmo que vem aqui, ele discute de uma maneira séria. Foi o segundo senador mais votado e ele coloca todos esses problemas de uma maneira mais séria. Não precisa ir longe lá. Mas ele foi lá pra render o bloco também, sim, né? Sim, mas fica bobo. É. Fica bobo. Bom, não sei. Sério. Não sei, acho que os nossos deputados têm que melhorar um pouco, nossos políticos, né? Diferente da gente, eles, sim, possuem uma caneta. Eles realmente possuem um poder de ação. Eles têm as emendas. Então, assim, eles estão numa posição que podem ajudar bastante a população de diversas formas, em diversas coisas, e tem que priorizar esse lado. Isso daí eu acho que é indiscutível. Uma coisa que eu vi que rolou bastante nas redes sociais por parte da direita é que muita gente compartilha esse pensamento, que era desnecessário, mas, sim, que espera também, assim, beleza, isso aconteceu, esperamos apenas que não vire algo recorrente, exato, né? Que o tempo todo o mandato se dê com base nisso daqui. Beleza, isso aqui foi um episódio... Vida que segue. Agora bora trabalhar, arregaçar as mangas e vida que segue. Ô Kim. Mas ô Kim, se o cara for nessa de ter like, aí vai plantar discórdia. Aí eles vão ficar um plantando outro. Mas é que a discórdia dá like. Esse isso, que é o então, ponto. A polêmica dá, exato, like. Então, já sabe, aí fica bobo. É. Aí o cara, então, mas aí não, o que aí acontece? É aí o que acontece? O cara que é deputado, o cara que tá lá, ele, sim, pode fazer lei e mudar a vida dessas pessoas. Perfeitamente. Esses caras, que é o que o Kim acabou de falar, ele tem o poder da caneta de criar uma lei que realmente resolva esse problema. E não é benefício próprio. Isso. Esse é que é o negócio, o entendeu? Cara, no final, esse que é o negócio. Ele atingiu o objetivo. E outra coisa, todos eles governam pra quem votou neles e pra quem não votou. Sim. E uma coisa é a gente fazer uma pataquada aqui, que é um dinheiro privado. Outra coisa é pegar dinheiro público para ficar ao uso do tempo. Então, tem essas coisas. Mas sem dúvida o que o Nicolas falou, eu acho que a forma pode não ter sido a melhor, mas é algo que... Sim, que, tá correto. O questionamento é válido. Faz todo sentido. Faz sentido, tá certo, total, tá certinho. Mas tá aí ele perde com isso. Ele perde força porque a narrativa da esquerda sempre fala assim, ó, tá vendo? Olha como é bobo, olha como ele é transfóbico, olha como ele é isso. E aí não importa o conteúdo, importa só a embalagem. Esse é o problema. Não, posso voltar pra companheirada aqui? Pode falar o que você quiser que o Kim está lá. Boa! O Kim tem decoro. Olha só a elegância que ele vem. Faz o bigode. Ele respeita o público. Ele tem o Ele olha penteou lá. O bigode, olha. Chama-se. É isso aí, respeito. Ô, Kim, beleza, irmão? Vamos falar o seguinte: a gente tá falando da companheirada, vamos voltar à companheirada lá de trás, que o Correio Brasiliense, velho, postou aqui: criador do perfil Dilma Bolada, é nomeado pra cargo de gerente da EBC. Pra quem não lembra, Dilma Bolada foi o cara que foi acusado aí do mensalinho, lembra? Vocês lembram disso aí, não? Do mensalinho do PT? Recebeu, inclusive, a mulher do. A mulher que na época era cuidava aí da Dilma, recebeu 200 mil dinheiro vivo, hein, velho? Não foi eu que falei, não. Isso aí foi delação premiada, disse que recebeu. E aí, velho? É a companheirada voltando aí, cada um aí, como diz aí, o nosso vice-presidente aí, tá voltando a cena, né, velho? O que você acha? Na tela. Pois é, você vê, ó, isso tá acontecendo na EBC. O ano começa... saiu primeiro aquela nota onde a turma fala assim em termos de comunicação do governo, né, que eles classificavam o que aconteceu com a Dilma como golpe. A imprensa criticou, mas eles não baixaram o tom. O Dilma continuou viajando aí pela América Latina, né, na verdade que a América do Sul, repetindo que foi o golpe que aconteceu. Depois a coisa continuou avançando, aí teve uma nota também aí por parte dessas questões ligadas à EBC, que tinham, sei lá, uso da linguagem neutra. Aí o pessoal comentou de novo. Nos últimos dias, ainda envolvendo a EBC, tivemos aí uma live com a primeira-dama que está dando o que falar. Ela se portava como apresentadora, ela fazia a introdução das outras duas senhoras que estavam com ela, depois falou que não é assim, que não é aquilo outro, e aí está começando já um problema, que já tem dois processos aí contra a primeira-dama por um possível mau uso da máquina pública. E agora essa. E no final do dia, essa turma que está aí dando cambalhota... Está discutindo sobre regulamentação das redes, fala que tem isso, fala que tem aquilo outro, fala que tem um gabinete do ódio que está contra eles, que está aí atacando a democracia brasileira.
você vê que eles entraram falando que ia derrubar vários sigilos, várias coisas. Seria interessante é mostrar, olha, isso aqui era o gabinete do ódio, descobrimos tudo, todo o esquema, etc, tudo mais, veja o que aconteceu. E o que a gente acaba vendo, não, é realmente pegar aquelas figuras envolvidas em escândalos passados, como foi a questão do Mensalinho, que não se resume a isso daí, é uma coisa muito maior. É a questão também dos blogs sujos, né, do que apoiavam um determinado partido. E a turma tá toda aí agora. Eu quero ver o que a imprensa vai falar, né? Principalmente a parte aí do consórcio, que ficou fazendo L, que ficou defendendo, que falou que era frente ampla, que falou que era democracia, que falou que iria pacificar o país. E quando a gente tá vendo que tá sendo exatamente tudo o contrário. Exatamente quando o que a turma falou que iria acontecer. É isso aí. Bom. Vai lá o... Albertinho. Ô Kim, a mídia ela vive de temporada, né? A temporada do Gabinete do Ódio acabou. Faz tempo que a gente não vê, né? Falar do Gabinete do Ódio. Aí teve a temporada... Nada. Aí teve a temporada do fake news. Em janeiro teve. Teve? Você não acompanhou, então, a disputa aí do Pacheco, né? A disputa do Pacheco, ali no meio de janeiro, começaram a ser as primeiras notas, falando que tinha um gabinete do ódio já trabalhando para eleger o Rogério Marinho. Tava em campo, tava xingando isso, tava xingando aquilo outro, etc, tudo mais. Eu lembro até que eu cheguei a gravar um vídeo, serão algumas notas falando assim, não foram uma nem duas não, foram algumas, a maior parte delas no Globo, diga-se de passagem, e aí falava, não, que olha só, aí você vai ler a nota porque é um gabinete do ódio. Falava, não, se você olhar aqui o comportamento parece do gabinete do ódio, porque você vê que os perfis da direita estão levantando a hashtag Pacheco não. Eu falei, nossa, olha só, eles estão escrevendo Pacheco não, isso configura um gabinete do ódio. Meu Deus do céu, é muito ódio. Eu lembro que no vídeo eu trazia até um tweet do Antônio Neto, que é do PDT de São Paulo, onde ele chama, ele postava um vídeo onde o Rogério Marinho estava junto com a Damares e outras pessoas, que ele falava mais ou menos, estão aí reunidos numa espécie de ele chamava de escritório do crime. Ele falou que o Rogério Marinho era o candidato que apoiava o terrorismo. Ele falava que o Rogério Marinho é o candidato do genocídio. Aí eu questionava e vi, ele falou, pô, isso aqui não é ódio. Isso aqui é de boa, isso aqui é a democracia. O ódio é a tia do Zap que botou hashtag Pacheco não. Pronto, esse é o problema. Ué, tá de brincadeira, né? Essa história não vai embora, não. Vez ou outra, a turma tá aí requentando. Mas é uma turma boa, né? É uma turma que sabe trabalhar. Sim. Essa turma sabe trabalhar. Tempo, como... Mas tá falando... Mas o gabinete é ruim. O gabinete é tanto horroroso. Vamos pro break do Reginaldo lá? Vai lá, Reginaldinho. Não reclama não, Reginaldinho. Você sempre recebe a... Vai lá, Reginaldo. Jovem Reginaldo. Tanto é que agora o Barba... O Barba falou, ó, ninguém mais fala nada. De tão ruim que é o gabinete. Não é, o Samidana? Essa é a história da passagem também. A história da passagem. E aí, Kim, o que você acha do gabinete? O gabinete do Barba? É, o gabinete... Ruim, né? Ruim, né? Como é ruim o gabinete, né? É um Ibis, pô. Cada vez que ele fala, vira um vídeo aí na rede social de alguma coisa que ele falou e a turma começa a jogar pedra. Todo dia. Ele abrir a boca, é caos. É caos. Eu não vejo, assim, nenhuma cena que ele faz. É coisa, não sei, traz algum tipo de boa notícia. Mas até quando você acha até quando você acha que o Bolsonaro vai ser o apagador de incêndio? Porque quando dá alguma coisa ruim, traz o Bolsonaro. Aí traz a joia, o Bolsonaro vai voltar, não sei se vai voltar pra cá dos Estados Unidos, vai abrir o julgamento do Bolsonaro. O Bolsonaro é o extintor deles. Você acha que a turma vai acreditar, vai aceitar isso, ou vai perceber, falar, ó, realmente estão usando o cara, porque esse governo tá pedalando pra lugar nenhum. Eu acho que em determinado momento, muita gente vai começar a ficar insatisfeita. Mas não sei se vai ser aquela insatisfação que leva a um entendimento do porquê as coisas estão ruins. Muita gente não tem tempo nem de acompanhar a política, nem nada. O cara, sei lá, vai no supermercado e realmente vai ver o ovo bem caro, vai ver as coisas caras. Aí talvez ele se revolte com o preço, com a inflação, com o desemprego. Mas isso aí, na maior parte do tempo, vai estar ligado a uma crise econômica. Então, se o governo deixar a economia realmente degringolar, pode ter muitos problemas. Se não, eu acho que a turma vai ficar mantendo aí Bolsonaro como cortina de fumaça, como válvula de escape, enquanto der. Até porque, quando você para pra olhar, você vê as discussões, né? Quem que vai ser o candidato? Vai ser Bolsonaro? Não vai ser? Vai ficar inelegível? Não vai? Se não for ele, ele vai apoiar alguém?
Se ele não apoia ninguém, ele vai entrar de férias. Se não, vai fazer o quê? O PL vai ter algum nome? Se não for o PL, vai vir de outro partido? E aí? Você vê que até continua muita coisa no ar. A única certeza é que Bolsonaro segue tendo um forte capital político. Segue sendo ainda o cara aí à frente da direita, é ex-presidente. Então a turma vira e mexe, com certeza vai tentar puxar alguma coisa de Bolsonaro para, sei lá, dispersar, então, né? Agora, a grande pergunta que só será respondida no futuro, certo? Algumas coisas é só o futuro que responde. Exato. Será a postura do Bolsonaro pós-eleição. Sim. Por quê? O Bolsonaro, ele fez. Quem fez isso foi o Vargas. O Vargas ficou 5 anos tomando chimarrão. No beira do rio, lá no Uruguai. Caverna do Bin Laden. Ficou lá sem falar nada, voltou e ganhou. O nosso Bolsonaro, ele poderia, quando terminou a eleição, falar: a partir de agora eu sou oposição. Do governo do PT, vocês escolheram o PT. Começou a oposição de Jair Bolsonaro, Brasil. Tchau, pessoal. Ele poderia ter feito isso. Sim. Ele resolveu ir para os Estados Unidos e se calar. Ele não falou nada. O Bolsonaro não falou absolutamente nada e a gente também não sabe por que ele não falou nada. Ele... Tem uma manifestação do Bolsonaro. Tudo vira narrativa, né? Ele fez isso por causa disso, tem a joia, tem não sei o quê. Somente o tempo vai dizer se ele ganhou capital político ou se ele perdeu politicamente por esse momento que ele está em silêncio. O que, que você acha, o Kim? Que ele fez certo? Eu acho que realmente só o tempo vai explicar. Acho que realmente só o tempo vai explicar. Você vê o seguinte, todo mundo comentava que Bolsonaro às vezes falava mais do que deveria. Acho que até Augusto Nunes... sempre falava o seguinte, que Bolsonaro às vezes atravessa a rua para pisar na casca de banana. Você vê que agora que ele não tá liderando, ele tá quieto. O simples fato dele tá quieto, por mais que a imprensa às vezes tente criar alguma coisa, pegar alguma notícia, não tem o tempo todo, né? E não engaja, porque ele tá quieto. O fato de Bolsonaro estar quieto ter um bom tempo, você vê que diversas coisas aí sobre o governo atual vêm vindo à tona. Você vê, por exemplo, o escândalo do Juscelino, do ministro. Eu me pergunto por que não caiu. Talvez a imprensa ajudou, né, a manter o ministro no lugar. O governo não tem nenhum interesse em derrubar, porque não tem base, precisa de base. E você vê que isso tudo aconteceu. Bolsonaro estava quieto, Bolsonaro continuou quieto. E a porrada aí está rolando em diversas áreas. Briga. Aí o Haddad briga com a Gleisi, aí briga com o Mercadante. Aí o Lula fala alguma coisa, aí o mercado reage. Aí vem mais uma notícia da economia. Aí agora vai reonerar o preço dos combustíveis. E a população começa a ficar com raiva, né, insatisfeita com o que está acontecendo. E Bolsonaro está quieto. Está quieto. Sempre só ele está quieto. É como você acha, não, deixa lá o Lula, ele se marca sozinho. É isso agora, aí. Agora você imagina. Agora você imagina uma coisa. Imagina o quê? A gente tem sempre que pensar no futuro. Sim. Gordão. Vamos pensar no futuro. Estou pensando. Pensa você. Não olha pro retrovisor. Pensa você. Porque o Bolsonaro, o que ele tem? Ele tem uma galera que, porra, que vai onde ele tá. Exatamente. Isso é um negócio que a gente viu orgânico, que é louco. Apaixonado. É orgânico. Orgânico e fiel. Se é orgânico, se não é orgânico, não se tem ganha mortadela. Sanduíche, se é mortadela, não eu ganha. Não sei. Mas é uma galera... Imagina o dia que esse cara... Porque vamos ficar sabendo. Exato. O dia que ele chegar no aeroporto de... Guarulhos. É campeão mundial. O que vai ter? Corinthians campeão mundial. O que vai ter? Que essa turma, sabe essa turma das bandeiras? Sim. Essa turma vai lá. Vai lá, lógico que vai. Imagina a confusão que vai dar, Kim. Pois é. Pois vai ter muita gente na rua. Você imagina. Isso é inegável. Você imagina o que vai ser isso aí. Agora deixa eu... Ele falou isso do... é um negócio que tem que pensar também, gordão. Tem que pensar. Melhor ele ficar em Orlando. Não, eu quero saber dos ministros. É melhor ele ficar em Orlando. Tubarão, comprando. Fala dos ministros. E aí, o que que vai acontecer? Não sei. O que, que vai acontecer na hora, gordão, que ele chegar? Vai, a hora que ele chegar aqui em Guarulhos. Ele vai tomar um... Vai parar. Vai comer um pastel. Vai comer um pastel e tomar um caldo de cana. Não, mas ele matou. O Salles falou exatamente o que o Kim Payne falou. Rapidinho, desculpa. Falou exatamente isso. O que o Salles falou? O que o Salles falou? Ele falou que o Bolsonaro está esperando a hora. A sequência de erros do governo Lula
para ele voltar no auge. Se matando sozinho. Esta, né, é a estratégia do Bolsonaro, segundo a avaliação do Salles. Mas tem Kim, uma coisa. O Kim deu uma pincelada política nisso. Não tem vácuo, né, meu amigo? Exatamente. Não tem vácuo. Já estão falando. Perca o Caçabão, o Caçabão falou aqui que também. O Tarcísio não é cedo. É, mas já estão falando. Em Brasília, tenho minhas fontes. Já estão falando no Mineirinho. E sim, no é a Tarcísio, já estão falando. O que eu falei? Eu falei antes aqui, eu perguntei. Vocês então, quem Tarcísio dizem o quê? Não, não, é. O Kassab, o Kassab que manda lá. O Kassab falou, não. Eu já falei. É. Eu disse. Eu disse. Também, mas... Vamos agradecer? Eu preciso agradecer. Eu preciso agradecer. Presença encantadora. Tá vendo, Daniel? O Kim, você está muito. Você está muito no. Bonito. No Instagram, né? Instagram. Mas meu pai do tempo tô no Twitter, na verdade. Meu pai do tempo tô lá, não, mas posto uma coisinha, outra, deixo lá uma tirada e deixo a confusão rolar. Eu não sei, eu vi você no Instagram andando aí. Muito... Não, eu também posto vez alguma coisinha, outra. É. Ó, o Twitter... Mas o Twitter acaba sendo a rede que eu mais, sempre acabo usando. Que acabei você mais usa. 300 mil, ó. Então, ó, entra lá, tem o Kim Paim, Kim com K, Kim Paim, ele tá sempre publicando no YouTube... É esse brasileiro aqui, o bigode mais bonito. Sim, da Austrália, é este baiano que sempre traz os dossiês, a conversa. Ele é muito, tem muita influência aí com o pessoal do YouTube e das redes. Obrigado, viu, Kim, pela colher de chá, pelo papo e pela sua postura sempre elegante. E eu acho que isso é um respeito ao público. Acho que é muito importante a gente respeitar quem está nos acompanhando. Obrigado, viu, Kim? Valeu demais. Um abração. Falou, arroba galera. Kim Paim é o nosso convidado de hoje. Zuzu, temos uma presença ilustre nesse programa, que Samidana é muito fã. Muito. É. Todos. Não, todos nós, né? Sami, você pode tudo? Persistência, paixão e apetite para transformar sonhos em realidade? Roda o VT do nosso convidado que ele vai explicar pra gente. Vamos lá. No programa de hoje, o sucesso em pessoa. Vocês têm ideia de quanto um Shark pode agregar de credibilidade e o quanto pode escalar essas vendas? Concretamente, não. Ai, que burro! Nascido em Cafelândia, filho de um pedreiro e de uma dona de casa, hoje é o presidente de uma das maiores holdings de franquias do país. Busque resultado naquilo que você faz. De vendedor de salgadinhos feito pela mãe. Eu me torno o maior vendedor de coxinha que Lins teve na história, cara. Ai, que delícia! A um executivo de prestígio. Palmas para o mirabolante José Carlos Semenzato. Muito bem. História. Obrigado, Semenzato, pela sua presença aqui no programa Pânico. Samidana, que é o nosso professor do Instituto Samidana, vai fazer a primeira pergunta, afinal de contas. Primeiro, prazer recebê-lo aqui. E eu queria trazer mais para a população, que obviamente alguns conhecem bem o tema, outros não. Franquia. Qual que é o modelo de franquia? Eu estava falando pro Fuzil, que tem franquias, não é o tipo que você aporta, mas que com 5, 10 mil reais você compra. Então, o que é uma franquia e os preços dessas franquias? Primeiro, um prazer incrível estar aqui com vocês. Parabéns pela audiência, muito conteúdo, entretenimento, super bacana. É muito bom, quando a gente fala de franquia, Sami e colegas, é muito importante entender que franquia trata-se de uma réplica perfeita daquilo que deu certo. Então, eu não posso franquear algo que não está testado. Uhum. Né? Então, aqui já vem assim, primeira coisa boa, né? Franquia significa baixo risco. Se eu quero investir o meu dinheiro e eu quero ter certeza que eu vou ter o retorno desse negócio, claro, vou ter que trabalhar, vou ter que cumprir com os manuais do franqueador, mas eu tenho certeza que eu vou ter retorno. Agora, a primeira dica que fica aqui. Bom, então se chama franquia, eu posso comprar a primeira que eu ver, Semenzato? Não. E aqui começam vírgula, né? Modelo de franquia é um dos melhores negócios para se investir no momento, de baixíssimo risco. Mas você precisa escolher muito bem o franqueador. Você precisa escolher a marca, o setor e a afinidade que você tem. Não adianta você comprar a melhor franquia se vai ser um tédio você acordar de manhã para ir operar aquele negócio. Sim. Porque você não gosta. Tem que gostar. Tem que gostar de gente, tem que gostar daquele ambiente que você... Então, segunda dica.
vai visitar franqueados, vai sentir o calor da operação. Passa um dia, dois, três, uma semana. É fundamental para você falar assim: eu me vejo nesse negócio. Caramba, estou apaixonado por esse negócio. Uhum. Então, quando eu me envolvi no mundo do franchise, que aqui é uma história à parte, que talvez a gente tenha tempo de falar, foi por necessidade, não foi por planejamento. Então, você não começou nisso, né? Exatamente. Eu comecei com loja própria, como todo empreendedor isso. pensa que tem que ser. Tem um outro mito que a gente já deve quebrar, porque isso vai abrir aqui uma série de discussões muito bacanas. O empreendedor significa o quê? Significa que ele tem que montar um negócio do zero? A maioria das pessoas acham que empreender é começar do zero um negócio. Olha o risco que você impõe nessa operação. Então, comprar uma franquia, eu volto de novo no modelo consagrado, não só no Brasil, no mundo, porque você mitiga o risco. Hoje eu estou dando garantia de 75% nos negócios do meu portfólio. Por quê? Testado, validado, você já sabe, desejo, né? de consumidor, Sim. curva de aprendizado. Você tem inúmeros parâmetros, indicadores que te levam para o sucesso. Né? Agora, devo comprar qualquer franquia? Não. Tem que fazer a lição de casa. E nem todo mundo é empreendedor. Exato. Perfil. Porque o empreendedor, grana, né? o empreendedor não tem uma coisa que ele não pode ser, que a maioria de nós tem. Não pode ser covarde. E com dinheiro a gente é tão... Tomador de risco, né? Como a gente é covardinho. Tem medo de perder. Tem medo, viu, Fuzil? Você tem medo de arriscar. E o empreendedor, quando você vê o empreendedor, você fala, esse cara é louco. Tomador de risco. Pode reparar, Exatamente. Toda a história do empreendedor, fala, esse cara é louco. E aqui cabe o seu comentário, é muito importante, Emílio, porque é o seguinte, nem sempre um bom empreendedor será um bom franqueado. Olha que maluco. Uhum. Porque o empreendedor... Ele não quer seguir manual. Ele não quer seguir as regras da franqueadora. Né? Tem o vício dele. Então veja como é complexo. Às vezes eu tenho mais de 4.500 franquias no portfólio. Caramba. A gente deve faturar sellout nas franquias esse ano mais de 8 bilhões de reais. Caraca. Então um grupo sólido, parrudo, o maior grupo de investimentos em franquias do Brasil. E quando você olha o perfil do franqueado, é muito interessante. O franqueado mais disciplinado, porém, o menos, talvez, não é o QI supra-sumo do mundo, não é o empreendedor quanto mais, é o melhor operador de uma franquia. Olha que louco. Ele segue o manual, ele faz exatamente aquilo que o franqueador recomenda. Ele não faz nem mais e nem menos. É a vida dele Já também, ele vai depender daquilo, né? Ele quer saber mais do que o franqueador. Eu estou há 30 anos empreendendo. Algumas marcas 20 anos, outras 10, outras 15, 5, outras começando, 3 anos. E o franqueado, quando compra uma franquia, ele fala o seguinte: eu acho que eu sou melhor do que esse pessoal aí que fundou esse negócio, que opera muito bem, eu vou fazer diferente. Ele passa 6 meses quebrando a cara. Depois de 6 meses ele volta e fala: olha, vocês tinham razão, agora eu estou fazendo o manual do jeito que vocês me recomendaram e as coisas estão maravilhosamente bem. Claro que isso a gente aprende com estrada mesmo, né? Agora, mas na tua agora, história é bonito. Vai, por favor, Borgara. Agora, essa questão de... É só um breakzinho pro Reginaldo. Já, já. Pra vai, nossa, Reginaldo. Pra nossa rede de rádio. Por favor, Reginaldo, pode ir. O papo está muito bom. Muito a gente bacana. Continua nas plataformas. Vai lá. Eu queria saber essa questão de franquia. Eu que sou um cara aí que tô começando a investir em coisas assim. Gordão investidor. Gordão tubarão. O gerente ficou doido, meu. Queria saber qual a dica que você dá pra quem quer ter o primeiro investimento em franquia. Porque a gente sempre ouviu falar assim, alimento sempre é um bom retorno. O que tem farinha é uma alegria. Porque, nossa senhora, farinha é pouco e o lucro é alto. Queria saber de você... Quem tá começando, tá afim de adquirir uma franquia, aonde seguir? Eu só Lulu. Só vai perder dinheiro, hein? Ele vai. Está com cara. Para de jogar praga, ó. Esse pensamento. Olha só. Você viu que ele já foi olhar da farinha? Deve ter sido um picareta que falou isso aí pra ele. Ninguém falou nada, não. Ele ficou três padocas lá na Zona Norte que já falei. Não é, porque é o seguinte, isso aí é sério. Os caras vão lá. Tem o YouTube. Gordão Farinhas. Vai responder pelo convidado. Não é isso. Não é isso. A casa do Gordão de Pão de Queijo. Você viu que ele já falou da farinha. É que eu sempre ouvi a vida inteira desde moleque. Provavelmente você vai na reunião. Deixa eu falar sério. Tem muito picareta no YouTube. Meu Deus do céu. Tem muita gente falando bobagem nesse YouTube. É verdade. Então você tem que ver. Você tem que ouvir, cara, que é top. Venceu. Então vamos ouvir ele? Isso aqui é top. Top de linha.
Então vamos ouvir? Vamos, primeira, claro. Vamos lá. A primeira coisa, né? É, números. O franchise hoje opera em mais de 185 mil pontos no Brasil. Então veja um número estupendo, né? São mais de 200 bilhões de sell-out de venda no setor de franchise. E as nossas expectativas são de crescimento acima de 10% para 2023. Então, quando você olha isso, a primeira impressão que vem... Peraí, mas o franchise é uma ilha? Vocês estão isolados? Vocês não estão vendo essa crise que está aí fora? Guerra, mundo? Não. É que existe um modelo muito concentrado em um franqueador que cuida de marca, de produto, de inovação, e tem um cara na ponta que é o dono da lojinha, que abre todo dia a lojinha, que deixa ela bonitinha, que faz o produto ficar ou o serviço bacana para o consumidor. Né? Então, isso é a beleza do franchise. E como que você se torna um franqueado? Ou qual é o perfil? O que, que é o ideal? Primeiro, outro mito que a gente tem que quebrar. Você tem micro franquias com investimentos a partir de 10 mil reais. Oh. Então, entra no site da ABF, Associação Brasileira de Franchising, e você vai ver um portfólio de franquias, a maioria delas, ou boa parte, chanceladas com selo de excelência. Então, você já começou a fazer um filtro de que marca, que negócio você vai escolher. E isso que diminui o risco, obviamente. Você sair abrindo qualquer uma, a chance de você perder. Então, não é assim. Ponto influencia. Não é do YouTube, não é propaganda. Sim. Os patrocinados hoje é um perigo. Porque você olha lá, quem é? Bom, então vai atrás. Vai na Associação Brasileira de Franchise, vai conhecer quem é essa franqueadora. E o mais importante, vai conversar com franqueados da rede. Não se compra uma franquia sem conversar com, no mínimo, 5% da base daquela rede. Então, se tem 200 franquias, vai falar com 10 franqueados, pelo menos. Né? É um número importante para você filtrar. E aquilo que você falou, que eu acho que é o mais importante, é você gostar do negócio. Do que faz. Isso é o mais importante. Fazer com vontade. Não pode entrar meia bomba. Tem um outro mito também. Então. Tem um outro mito também que eu acho que é importante a gente esclarecer para o público aqui, que é o seguinte: nós temos lá quase. Vamos fechar com mais de 3 mil clínicas esse ano, odontológicas, tá? Um portfólio gigante, atendemos o Brasil todo. Mas eu preciso ser um dentista para ser dono de uma clínica odontológica? Não necessariamente. 40% da nossa rede é composta por administradores de empresa. O que, que quer dizer isso? Eles são bons gestores. Eles vão contratar um dentista responsável técnico, que vai compor o time técnico da clínica, e ele vai fazer uma boa gestão. E o que é melhor? Esses 40% possuem mais de 5, mais de 10 operações cada um. E aqui vem o outro ponto que eu coloco como resultado. 10 franquias hoje bem operadas, você faz mais de 500 mil reais de lucro líquido por mês. Peraí, que negócio você monta hoje? Você investe 400, 500, 600 mil reais, em média 500 mil reais. E você leva para casa 50 mil reais de resultado líquido. Não, mas tem que ser bom gestor, né? De novo. Aí que tá o ponto. De novo, a gente vai voltar. Agora, claro que a gente tem uma estatística aí, porque eu tô falando aqui, vai todo mundo comprar uma clínica amanhã. Né? É. Não é absolutamente verdade. Você tem que ter identidade, tem que gostar. Você vai ter gente, você vai ter 40, 30 pessoas na recepção. É, você tem que cuidar de agenda de atendimento, você tem que cuidar da qualidade do atendimento. Você tem que cuidar do estoque, você tem que cuidar das pessoas. Então, o perfil é muito importante. Sabe uma coisa que está acontecendo muito, que é muito bacana? O Emílio tem dinheiro para investir. Fez uma poupança e ele não vai operar. Ele traz um sócio operador. Não precisa ser amigo, nem parente. Pode ser alguém que é um bom gestor, que ele confia. O cara trabalhou num banco, o cara tem um bom... Né, é criterioso. E ele entra com 10%, com 20%, é o capital trabalho. Isso está funcionando muito. A gente tem uma rede que ela tem praticamente ali mais de 50% desse composê de investidor, que é o capital trabalho. Uhum. E funciona muito bem. Remunera primeiro o operador e remunera também o investidor. Mas dessas histórias lindas, parabéns. Aí você é realmente, pô, um empreendedor que a gente tem muito orgulho aqui no Brasil. Eu imagino a quantidade de porrada que você já tomou na sua vida e também os seus fracassos. E sempre quando você toma porrada, vira um aprendizado. Qual foi o maior deles e o que você levou? É, o maior deles está muito ligado a esse tema que a gente está falando aqui, por exemplo, é você não ter planejamento. Você achar que porque deu certo para o outro, então vai dar certo para você também. Eu fui lá, meu primeiro empreendimento, e é muito do que a gente está falando aqui hoje, e botei tudo no risco. Fui no banco, me alavanquei,
montei 17 escolas, e aí vem um cara chamado Plano Real e pum, deflação nas mensalidades e aumento dos leasing, dos financiamentos, certo, dos computadores em dólar. Seis meses depois eu estou falido. O que eu tinha 20 mil alunos, não era uma escolinha qualquer, cada escola tinha 1.000 alunos. Então esses 20 mil alunos não pagavam mais a despesa. Cara. Não pagava professor, aluguel dos computadores, nada. O que eu vou fazer? Vou voltar a ser professor, vou voltar a ser programador de computadores. Acabou meu primeiro empreendimento, isso era começo de 95. Surge um consultor da cidade e fala, você sabe o que é franquia? Eu falei, não. Ele falou, então vai conhecer franquia porque ela vai resolver o seu problema. Seis meses depois, Emílio, eu tinha transformado 16 próprias em 16 franquias. Nunca mais eu saí do franchise. Hoje eu estou 100% investido no mundo. Quantas você tem de franchise? Mais de 4.500 franquias. Esse ano a gente inaugura mais 1.000. Então o nosso plano é fechar esse ano com 5.500 franquias. As marcas como Oakberry, como... Marcas consagradas. A maioria delas número 1 no mercado. Oakberry, número 1 em açaí. Instituto Embeleze, número 1 em qualificação profissional. Odonto Company, a maior rede de clínicas. 2.000 clínicas odontológicas atendendo o Brasil inteiro. Oral Sim, a número 1 em implantes do Brasil. Ortodonte, que é a número 1 em ortodontia no Brasil. Depois você vai para Espaço Laser, maior rede de clínicas. Sim, de depilação a laser. O portfólio é bastante amplo. A gente tem o setor de alimentação. A gente está com 3 negócios que está muito disruptivo. De pizza maravilhoso, né? Bacana, mas a economia prateada... que é a nossa Terça da Serra, esse é um dos meus xodó, que são as casas para acolher as pessoas que não podem mais ficar em casa por N motivos. Elas estão acamadas ou elas estão... Velho, que nem eu. Então, não, isso é bom, hein? Passou, então. É tipo de artista, já são 100 casas, oh, tá? A gente chama isso de residência sênior. Isso é bom. Outro negócio... Você sabe por quê, né? Sim. Por quê, cara? Mais de 20 anos. A gente não pensa... O Brasil vai ficar velho. Nós teremos velho, 30, 40 milhões de pessoas da melhor idade tá nascendo, que vão precisar de ajuda, de acolhimento. Não, e não é tem porque que ter a família, uma rede para... Não é porque a família abandonou, não. Não tem como cuidar dessa pessoa mais. É medicação no horário certo, etc. Depois vem a economia circular, que é tudo de segunda mão. Camiseta, camisa, roupa, sapato, tudo que vocês pensarem. Essa rede a gente adquiriu tem 2 anos. Tá um sucesso. São mais de 50 lojas. Você gosta de inventar, né? Não é nem inventar. Eu gostei muito de inventar. Você não precisa. Você não precisa. Já tem, porra. Mas não é eu, isso. Eu sou solar, mas eu não acho que ele é o cara que inventa. Mas é nisso que eu queria perguntar, Emílio. Olha. Tem uma tese. Ele vai resolver. É aí que tá a diferença. Por exemplo, esse negócio de... Quando você falou dos velhos, realmente é isso. Mas outro dia eu tava vendo... O Brasil, daqui pouco tempo, 50 a mais. Vai ter a 50 a mais que vai estar girando a economia. Então nós vamos ter muito velho daqui a pouco. O cara já está pensando numa ferramenta para resolver público. O negócio lá na frente. Mas cara, é nisso que eu queria isso perguntar. Isso é muito legal. E a segunda mão é cultura, botãozinho da cultura que está virando. Os jovens hoje já estão 100% engajados em comprar segunda mão. Uhum. E marcas bacanas que você tá lá no seu roupeiro. Quantos de vocês aqui tem no mínimo 10 peças, se não mais, que vocês não usam há um ano? Fácil. Tá fácil. Lá, enche a mala, manda pro peça rara, nós precificamos, mandamos para você 50%. Isso já existe? Cara, eu tenho mais de 50 lojas bombando. Como chama? Peça rara. É uma peça única, e rara. E você paga para mim? 50% do valor vendido. Você autoriza vender. Entendi. Antes. 50% entendi. É seu. Acredita na sua conta, acabou. Então, genial. Peça rara. Marca Elsami. Deixa eu só fazer uma pergunta. Sim. Por favor. Que essa pergunta me interessa muito. Claro. Dá pra mandar... O que que a gente tá vendo? Não. Porque, porra, é um cara que quer... Pra fazer franquia. Não. É difícil você ter uma pessoa assim, sabe, de business, de gestão e tal. Visão. A gente tá vendo que o mundo teve o problema do banco lá nos Estados Unidos. Então, o que que a gente tá vendo? A gente tá vendo essas... Como é que chama mesmo? Essas empresas do unicórnio, do... Startups. Sim. A grande maioria não dá lucro. Não, o Facebook demitiu 10 mil hoje. 10 mil funcionários hoje. A grande maioria não tem um lucro. O lucro... Ele fala, não, o lucro vem lá na frente. Você acha que já está caindo a ficha das pessoas falar, não, qualquer negócio tem que ter lucro? Eu acreditei desde os
desde o princípio das startups, eu sempre acreditei na loja física. Não quer dizer que eu não gosto da startup. A startup, para mim, a tecnologia veio para ser um incremento no físico, para ajudar o físico a entregar melhor, a se comunicar melhor, a mostrar o produto melhor para o consumidor, a fazer as transações ficarem mais ágeis. Então ele é um incremento, ele não é um business por si só. E para mim o que houve de grande erro é apostar demais no, na independência de um produto de tecnologia ou de startup e esquecer que tem a experiência do consumidor, que ele precisa ver, ele precisa pegar, ele precisa sentir o cheiro. E isso é uma mudança cultural. Não se muda da noite para o dia. Você acha que a loja física nunca vai acabar? Não vai acabar. Não, eu não consigo viver. Eu estou falando por mim agora. Ah, tá bom, você tem 55 anos, beleza. Mas pega um jovem, ele quer experiência também. Eu testo com meu filho, minha filha, eu testo em casa, eu testo com o consumidor. Ele quer ver, sentir o produto. Então não vai acabar, primeiro. Então acho que isso é mito. Segundo, hipervalorização. Eu não posso dar o valor a algo que não é fruto do resultado que ele vai me gerar em X anos. Então, se não tem lucro, como é que eu precifico? É. Eu não vou ter retorno do meu investimento? Não, você ganha na próxima rodada. Então, você entrou a 10, vai estar valendo 20, você ganhou 10 na próxima rodada. Isso, em algum momento, ia dar problema. Então, acho que está havendo uma equação, não vai acabar, que fique muito bem claro. Acho que o mundo da tecnologia, das startups, tem que continuar. Eu sou um grande incentivador. Eu tenho investimentos em startups fora do Brasil, né? Eu incentivo isso, mas não é o meu core. Eu não domino essa atividade. Então, o meu expertise é franquia, por isso acelerando, né, o mundo das franquias. Só para não dizer que a gente não está em setores como que usam farinha, sim, alimentação. Alimentação. Eu trouxe aí um... Porque... Um lanchinho pra vocês. Aí sim. Olha lá, gordão. Leva lá pro Morgadinho. É Banoff, não é? Certeza. Tem farinha ou não? Era só um minutinho. Ele quer sensacional. Farinha. Com certeza tem farinha. Banoff, não é? Nanica é Banoff. Ô, Semenzato, posso fazer uma pergunta? Tá assistindo até um pouco o Shark Tank, mas hoje você tá tranquilo e a gente sabe que você já tem uma cadeia de empresas e tal. E às vezes vão empresas pedir sociedade, você fala, cara, o Semenzato não precisa entrar nessa porque é um lucro que não vai mudar nada. E a gente percebe que você acredita muito no sonho das pessoas. Sim. Então, você acredita que hoje você chegou num patamar que você mais salva pessoas do que salva sua conta? Não, são duas leituras para sua, duas respostas para sua pergunta. Primeira, tem uma iniciativa via Shark Tank Brasil, que é onde eu vou devolver um pouco daquilo que o consumidor, que a periferia do Brasil, que o povo brasileiro me deu nesses 30 anos. Prestígio, conhecimento, dinheiro, obviamente, né? E tudo aquilo que eu construí. Então eu vou ao Shark Tank e devolvo isso em smart money, em aconselhamento e também invisto. E aí esse dinheiro é da física do Semenzato que investe nessas empresas, startups que estão começando. E aí eu sei que tem uma zona alta de risco. Eu sei que, eventualmente, eu vou perder esse investimento. Mas eu estou apoiando o empreendedorismo. É um empurrão. Só negócio ruim. Porque faz parte. Não, mas ele está falando que ele é uma coisa meio... É altruísta da parte dele. Ele quer ajudar. E eu preciso... É para estimular o... Emílio, é muito bacana, porque o dia que o primeiro negócio deu errado e eu tive que olhar para o olho, na minha sala, para o olho da empreendedora, e ela falou, mas você botou 500 mil reais aqui. Eu falei, não olhe para os 500 mil reais. Olhe para o aprendizado que você está levando dessa sua primeira quebra. E esse é um outro problema no Brasil. Não valorizar que quem quebrou, ele é estigmatizado, isso, ele é depreciado. Porque a quebra faz parte do processo, fortalece, do aprendizado. Uhum. Ele não vai errar mais, pelo menos, aqueles erros, né? Tomara, porque se errar os mesmos erros, aí a gente sabe que é burrice. Então é muito importante, e o segundo ponto que eu queria colocar nessa linha é que eu não invisto mais em empresas que têm risco. Qual é o perfil? Então, a pergunta do Emílio. Poxa, mas você está buscando coisas disruptivas, inéditas, que o mercado precisa. Eu tenho um time de investimentos que fica avaliando no mundo todo qual é a próxima tese. Uhum, essa é o que é que vai acontecer, tendência, com o povo brasileiro, o que vai acontecer com o povo no mundo. E aí nós fomos olhar. Energia solar. É o terceiro item que eu ia colocar aqui, tá? Sim. A gente foi investir numa empresa de energia solar, por quê? Porque passa por aqui, a cultura vai mudar. Nós, daqui a pouco, vamos falar. Se eu colocar aqui uma geração de energia, seja própria ou uma estação terceirizada, eu vou derrubar pela metade ou mais o custo da minha conta de luz. Legal.
E tá vendo o mercado livre, cara, de energia tá agora. Tá enorme. Então esse mercado só cresce. Então esse é um olhar também do que vai acontecer daqui para frente. Então são as duas coisas. Uma, startup, Semenzato na física. Comprar empresa que já deram certo. Nanique é um sucesso, Peça Rara é um sucesso, Greenjoy é um sucesso. Então a gente tá oferecendo pro mercado aquilo que eu prego, aquilo que eu acredito que é. Tem que estar testado e validado. Senão não pode vender franquia. Você vai colocar em risco o dinheiro que o Emílio guardou durante X anos, talvez uma vida inteira, 60 anos. E você vai colocar em risco, cara. É. E quanto tempo você avalia que o negócio funciona, o que chamam de break-even, para empatar ou para pelo menos dar lucro? Existe isso? Um 100%. Ano? 100%. Então vamos fazer, podemos fazer aqui um ensaio rápido, tá? E aí vocês me ajudam aí, tem um monte de gente boa de matemática aqui. Vamos investir 500 mil reais aqui num negócio. Tá. Ele... Em 6 meses, no máximo, ele está em ponto de equilíbrio. O capital de giro necessário para o primeiro, segundo, terceiro, quarto, que já está aí nos 500 mil. Então, investimos 500 mil. A partir do 7º mês, ele começa a retornar, então, 30, 40, 50 mil reais em média por mês. Né? Então, vamos calibrar por baixo. 40 mil, tá? Um número mais seguro aqui. 40 mil, cada 12 meses eu coloco quanto para dentro do meu bolso? 480 mil. Né? São 40 mil vezes 12, 480 mil. Já pagou o investimento. Se eu corrigir um pouquinho o dinheiro naqueles meses, né? Um ano e pouquinho, então 14 meses, 15 meses retornou o meu investimento. Vamos fazer uma conta contrária agora, que é para quem está em casa entender essa matemática. Se eu aplicar hoje 500 mil reais no banco, quanto eu vou ter por mês, Sami? Se você... 500 mil reais aplicado. Vamos botar 1%. 5 mil. 1%. 5 mil. 5 mil. Olha a diferença de 5 mil, que seu dinheiro está lá, sem risco, óbvio. Você vai botar algum risco, você vai empreender, você vai gerar emprego, você vai pagar imposto, você vai gerar divisa. Puta, uma coisa maravilhosa. E te ocupar, te dar prazer naquilo que você faz. E você vai levar para casa 8 vezes mais o dinheiro que daria na aplicação. Mas tem que trabalhar, tem que abrir a lojinha. Mas olha, tem que dar certo. Mas tem que trabalhar muito. Porque existe o mito, né? O cara tem muito vagabundo também. Vou abrir a franquia, vou colocar um gerente e vou embora. Você já foi sacaneado na vida, assim? Algum sócio, alguém que tava no teu negócio, assim? Porque acontece bastante. Eu tive muita sorte, cara. Graças a Deus, eu tenho... Nesses 30 anos empreendendo... Eu não tenho uma discussão judicial com sócios. Então, eu tenho uma forma de tratar as pessoas que eu chamo de equilíbrio. Ganha, ganha. E eu entendi muito cedo na vida que você tem que aprender a perder também. Eu acho que essa é uma das poucas coisas que as pessoas não aceitam. A vida não é feita só de ganho. Eu falo pessoal, falo no emocional, em tudo. Você tem ganhos, mas você tem que aprender que em algum momento você vai perder. Uhum. Eu acho que isso traz o equilíbrio. E isso me trouxe uma forma de me relacionar com pessoas, com sócios, com franqueados, de uma forma muito equilibrada. Bacana. Em que quando você age nunca pensando que você só quer ganhar, você equilibra. Fala, não, cara, você tem razão. Vou te dar essa carência, vou te dar esse crédito. Tolerância, né? Bom senso. Entender. E por falar em perder, falando no Shark Tank, já aconteceu de deixar passar... Comeu tudo. Eu tô comendo, tá uma delícia. É, de passar... Que é isso aí? Pode fazer uma clínica de bariátrica também. É uma torta banoffee de leite morango. E comendo sobremesa hoje. Muito bom, é. E eu queria saber de perder, já passou... Alguém pelo Shark Tank, que você falou assim, ah, isso não é interessante, e esse cara cresceu, estourou, e você falou, puta merda, vacilei. Porque nos Estados Unidos tem várias histórias desse tipo, né? Por exemplo, já aconteceu de eu rivalizar, por exemplo, com o João Apolinário. A loja de tinta, meu né, a famosa, pronto, né? Você já matou na hora. Primeira que veio quando você falava, a gente ficou numa briga de 8 milhões e meio para investir. O João foi muito sagaz e ele tomou a palavra e falou o seguinte, olha, eu invisto 10 milhões e a gente encerra essa conversa agora. Tem que dar resposta agora. O cara falou, tá fechado. Não deu, não teve réplica, teve tréplica. E assim aconteceram com outros também que eu fechei, que vai muito bem e que certamente algum outro shark ficou ali, tipo, arrependido porque não foi mais agressivo. Mas, cara, você tem que... Não é todo negócio que tá iniciando que vai dar certo. De novo, ali é
risco. Ali é dinheiro do Semenzato na física. Eu não coloco dinheiro da minha companhia, do meu private equity, né, familiar. É, e hoje já com dois fundos, a gente criou um primeiro fundo, SMZTO1, e já fechamos agora o SMZTO2. Nós captamos 200 milhões para investir em empresas testadas, né, para aumentar o portfólio, onde nós ancoramos com 60 milhões. Então, 30% desses 200 milhões nós estamos ancorando com o nosso capital próprio da família, mostrando que a gente acredita que a gente está junto. Isso já fechou, tá? Isso está em momento já de começar a investir nos próximos meses. Que bacana, hein? Muito bom. Teu aula, o livro está aqui. É um monstro. Você pode tudo. Persistência, paixão e apetite para transformar sonhos em realidade. José Carlos Semenzato está aqui conversando com a gente. O livro está aí à venda. Você pode comprar aí pelas livrarias. Tem livraria essas digitais aí? Amazon. Amazon, tal. Você vai receber aí na sua casa. Emílio, tem uma coisa bacana que não queria deixar de falar. Claro. Todo o superávit desse livro, são 20 mil exemplares, vai para o Instituto Gerando Falcões. Edu Lira está ajudando a que é do transformar. Lira, né? Do Edu Lira. Está ajudando. Ele tem um conselho fantástico, ele tem governança. É um cara assim que realmente eu sou padrinho do projeto. Das favelas e tal. Eu vi um vídeo muito legal. Ele quer aposentar as favelas. E agora? Ele tava litoral norte agora. E no litoral, eu vi o vídeo dele. Ele participou, ele levantou 17 milhões com os apoiadores, ou seja, todos nós apoiando, para ajudar as famílias. Então é um projeto que eu acredito e não poderia deixar de citar isso. Claro. Eu queria agradecer muito esta aula. Foi esta aula. Palestra que vale... Eu queria agradecer grátis. A sobremesa. No mínimo 200 mil reais. Incentiva a gente. Na promoção. No mínimo pelo menos. 200 mil reais. Isso por Skype. E o fuzil tem um sonho. É um presencial. Não é um presencial que eu tenho dois projetos. O restaurante eu tenho o caraxé, porque eu quero levar a fé para as pessoas em drive. Então o caraxé, vai um pai de santo dentro. Mas, tem o carameio e o... Caramastê. Então você leva as religiões para as pessoas. Delivery. Se você quiser investir. Muito bem. 12 milhões. E obrigado por você, amigo. Muito obrigado pela sua presença. Eu acho que isso aqui, cara, a gente está levando muito conhecimento para as pessoas que, eventualmente, desavisadas, sem saber do que critério eu levo para comprar uma franquia. Claro. Então, a partir de hoje, ela está aqui catequizada para não comprar a franquia errada. Exatamente. Não investir o dinheiro e não tomar risco. E você deu uma aula aí para todo mundo. Obrigado. E de um jeito muito bacana. Show. Muito bem. Obrigado pela sua presença, Reginaldo. Pode fazer o break agora para todo o Brasil. Vamos lá. Cadê o fuzil? Pega na girafa. Quer saber todos os segredos da gastronomia? Eu me chamo Isabel Álvares, sou campeã do Masterchef Brasil e formada pela Le Cordon Bleu Paris, a maior escola de gastronomia do mundo. E eu tô aqui para te convidar para se inscrever no meu curso Cozinha Fundamental. Eu vou ensinar para você todos os fundamentos da cozinha clássica e moderna. Tem confeitaria, tem molhos franceses e italianos, tem cozinha clássica brasileira. Eu vou te ensinar a fazer massa fresca, como segurar a sua faca, todos os cortes clássicos e muito mais. E você ainda vai ganhar um conteúdo extra para saber todos os segredos para você também se tornar um influencer gastronômico. Até tirar foto dos seus pratos para bombar suas redes sociais, eu vou te ensinar. Então se inscreva agora no meu curso Cozinha Fundamental. Acesse niucursos.com.br, niucursos.com.br. Te espero lá. Muito bem, meus amores. Temos ainda um tempinho, né, Dedê? Gostou do programa? Programa top. Útil. Muito bom. Aula, hein? Programa com ele. Franquia, Zuzu. Sim. Lembra Vemo quando você... Eu amo livro. Delário, tá chegando... E tá chegando o lanche. O Delário quer abrir franquia de golpe no Pix agora. Não. Ele tá recrutando. É. Graças ao Semenzato e à frase do Emílio, eu vou seguir meu sonho de empreendedor. É isso aí. Boa, Zula. Fuzil. Não faça isso. Mas se eu quebrar, eu vou ligar pra você também. Não faça isso. Boa. Não, você tá indo bem aqui. Não, eu vou na certa. Trabalhar, falou, fuzil. Tem que trabalhar. Porra, mais do que eu. Isso que é o negócio. Não é chegar numa externa e não saber quanto custa. Ele falou o seguinte... Tem que queimar a mão na fritadeira. Repare bem o que ele falou. Ele fez o curso e tal. Ele falou o seguinte: mas
Pra funcionar, você tem que chegar cedo. A lojinha tem que estar bem limpinha. Acender a luz. Tudo funcionando. Tá comigo. É, tá bom. Não, é muito improvável que sendo... tendo uma franquia ou empreendendo, você vai trabalhar menos do que você trabalha hoje. Exatamente. Muito mais. É muito improvável. Eu acho que trabalha muito mais. Muito mais. Tá, mas esse é o maior erro, que as pessoas acham que... Tem que ser tipo o seu Constantino, lembra? A melhor coisa do mundo... é ter um emprego e ganhar bem. Putz, isso é uma delícia. É. Não é? Oh, fazer o que você gosta e ser reconhecido. Eu não sei, em 26 anos, o que é isso? Lógico que sabe. Faz de humildão também. Faz fazendo de humildão. A casa aqui, dele em Taipas. Você chega aqui. Três piscinas. Chega aqui. 10 pro meio-dia. Quatro sistemas. 10 pro meio-dia, faz a entradinha, não sabe o preço do ovo. Você precisa agredir dessa forma. Vai almoçar. Leva um cabo pequeno pra... Já tinha passado. Fuma 12 cigarros. Fuma 12 cigarros. E vai pra casa. E vai dar uma gola. Você tem que agradecer a Deus. A casa dele tem 3 cisternas. É. Mas eu achei muito interessante a aula que nós tivemos. Sem aí, ó. Assistente. Achei muito interessante. O cara começou de baixo. Lá. Pra não ter dúvida, eu postei no Instagram. É R$10,99. Mas por que eles desenharam uma coxinha do lado? Porque é ovo, Sami. É. Mas que ovo tem esse formato? É o bolovo. Vou mostrar pra você dois. Muito bem. Amanhã, amanhã estaremos. Amanhã é quarta-feira. Amanhã eu não venho. Quem amanhã. O que é isso? Por quê? Amanhã a gente tem aqui. Não, amanhã. Palestra. Amanhã vai vir o Reunião de Investimento. Pra Vivi. Pra Vivi. E pra vovó. Isso no pra começar. E depois vem a Maiana Neiva, que é atriz e cantora, e divulgará sua música Mutável, que foi recém-lançada no dia 10. Ó. Oh. Eu vi uma mulher muito bem apessoada, muito simpática, mas eu ainda não conheço. Mas até amanhã eu vou estudar. Acredito que ela já fez novelas, muito não é boa. Isso? Vamos descobrir amanhã. Brasil, todo mundo vai saber sabendo agora. Não é que eu gravei a chamada dela. Reunião de franquia, você novelas vai, né? Novelas ou novelos? Novelos. Muito bem, vamos embora, vai, gente. Bora, por favor. Até quinto. Hoje tem Strogonoff. Você vai? Você amanhã? Não vem, avisei já a nossa diretora. Mas por que você não vem? Essa férias? Não, não é férias, não. Não, é show no... Não, é show no Nordeste e aí é de tarde. Show é? É de tarde. Ué, show. Mas de tarde? A gente divulga aqui, na hora de estar aqui com a gente. Não, é evento, pô. Entra ao vivo de lá. Eu entro. Faz uma externa. Vou fazer uma externa. Vou trazer uma cisterna pra vocês. Pois bem, inventa uma história fantástica. Que tá na nuvem, sei lá que nuvem, como é que, sabe, eu não entendi muito bem a história da nuvem. Tô aqui tentando apurar direitinho, como é que uma coisa pode estar na nuvem? É muito simples estar na nuvem, não tem de provar. Que nuvem? Aonde tá a prova? Um abraço e um beijo pra vocês! Quando você bate na porta de um banco pra conseguir um empréstimo, você tem apenas uma chance. FinaZero dá a oportunidade de você bater na porta de mais de 50 bancos e financeiras ao mesmo tempo. Aqui você encontra o seu melhor empréstimo. Entre agora em finazero.com.br e receba várias propostas pré-aprovadas. FinaZero busca. Você escolhe. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cá. Acabou mesmo, acabou, acabou mesmo. Realização Jovem Pan News.